Pessoal, e aí, beleza? Mais um podcast, Denilson Show com Chico Garcia. E hoje eu tô muito feliz, enfim, desde o primeiro episódio, eu tô muito feliz pela repercussão do, do podcast Denilson Show com Chico Garcia. Mas hoje um pouquinho mais feliz que eu tô recebendo um cara aqui que eu tenho uma admiração muito grande, um cara que me recebeu muito bem na seleção brasileira e principalmente na Espanha. Indiretamente, ele foi um cara importante na minha adaptação no futebol espanhol durante muitos anos, ele conhece muito bem o futebol espanhol, o futebol europeu no, no modo geral, está fazendo um trabalho incrível na Federação Paulista, toda a experiência que ele adquiriu como atleta, hoje como gestor, ele está trazendo isso para a Federação Paulista, e o futebol paulista com certeza melhorou demais, depois da transparência dele. Quero agradecer já de antemão o nosso patrocinador Sport, é, Sportbet.io. tem um QR Code que a gente vai colocar na tela, que é facinho, de você entrar lá, se inscrever, olha lá, ó, QR Code, só se cadastrar. E a partir desse momento você vai, vai se movimentar pelo site de uma forma muito muito tranquila e fácil. Já dá boa noite pro meu Chico Garcia, antes de ele falar alguma coisa. Um beijo para você que acompanha a gente ao longo desses episódios. Grupo Vibra, Experiência, Casa 11, acreditando aí no nosso, no nosso podcast, no nosso sonho. E que já tá rodando, né? Já estamos andando. Boa noite, mais um episódio do Denilson Show, podcast do Denilson Show, com o Chico Garcia, meu parceiro, mais uma. Fala, irmão. Buenas noites. É, buenas noites. Hoje, hoje o papo vai ser bom, né? Vai. Tô muito feliz também, um abraço à nossa audiência aí que está acompanhando o nosso podcast. Além do QR Code na tela, tem um linkzinho aqui no chat, rapaziada, que é o seguinte. Presta atenção. Se se cadastrar nesse link aí, é rapidinho, só botar os teus dados. Você que está acostumado a acompanhar o nosso podcast aqui, você vai saber o convidado da próxima semana, antes de todo mundo. Você vai receber informações exclusivas, você vai receber brinde dos patrocinadores, vai concorrer a sorteios para daqui a pouco, quem sabe, vir aqui acompanhar o podcast. Tem outras premiações que a gente está bolando aqui também. Então é só se cadastrar aí. Você que é fã do podcast, não perde teu tempo. Você só fica, não paga nada, tá? Você só fica dentro de um mail aqui, dentro de um de uma lista que a gente tem seleta para você participar de coisas muito legais. O link está no chat, tem o QR Code na tela, participe e vem com a gente. Eu, mais uma vez, estou feliz aqui porque, <laughs> é, cara, impressionante. Cada programa a gente vai realizando é. um sonho. Eu estou no meio de dois campeões mundiais. E eu vou dizer o seguinte, para quem está no canal no YouTube, para quem está acompanhando as imagens desse podcast, ele está vestido como jogava, com toda a sua elegância, Mauro Silva. <laughs> grande, que isso, olha isso! Bem-vindo, Morão. Obrigado, Hã? que estica! Obrigado, Denilson, irmão. Chico. Eu que agradeço. É um prazer enorme estar aqui com, com vocês. Parabéns pelo trabalho, Denilson. Foi uma honra jogar com você. Um parceiro, um cara muito divertido. Um grande jogador. É o que ele falou ali. A gente tem uma satisfação de ter convivido Poxa. tanto dentro do campo como fora com um jogadores extraordinários, extraordinário, pessoas, né? Então. Você se tornou aí hoje um dos maiores comunicadores do, Oba, do Brasil, legal, de verdade. Cara. É incrível, né? Parabéns, muito feliz. Eu acho que acaba sendo um exemplo, também uma referência para os ex-atletas, né, Chico? Às vezes o pessoal tem dificuldade na transição de carreira e o Denil, sem dúvida, é um exemplo aí. Eu, eu não tinha. Eu, assim, quando. É, na resenha com ele, no bate-papo, quando ele começou na TV, eu falei. Quando Foi. o Denilson se soltar, um dia eu falei para ele, eu não sei se ele, eu falei, pô, Lembro Denilson, muito. se você se soltar Lembro naquela muito. resenha lá, tio, ninguém te, é, não, é. ninguém te segura. E parabéns, Denilson, muito bom Lembro estar muito. aqui com vocês, que legal, poder contar um pouco da, da minha carreira, do meu trabalho, enfim, é, é uma alegria enorme, Denilson. Obrigado pelo convite, Chico, é uma honra de demais, coração poder cara. estar aqui com vocês tenha, dois. Tenha certeza, Moron, que a equipe, experiência, a equipe do Denilson Show com o Chico Garcia aqui do podcast, quando a gente recebeu o sim a gente ficou muito feliz. Ainda eu falei, poxa, esse cara é um cara que eu admiro demais. E não é frase vazia, não. Você me ajudou bastante indiretamente na adaptação, porque você pode comprovar ou não. A gente, eu, quando eu cheguei no futebol espanhol, tinha uma imagem do, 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 do jogador brasileiro que era descompromissado com, é com o trabalho, não era comprometido com o trabalho, gostava da noite, aqueles negócios é todo e, e você quebrou um pouco disso, né? Você assim foi muito comprometido com a tua profissão, Bebeto da mesma forma. Então, eu peguei a volta do viola do Valência, voltando <laughs> para o Brasil, porque a alimentação não era legal e Reclamando tal. Reclamando da saudade do <laughs> então feijão. Então, eu peguei, eu peguei esse, essa transição, né? De, de jogadores, com a fama não. dos jogadores brasileiros que não eram comprometidos. E eu, muito jovem, cheguei na Espanha e automaticamente eu fui aprendendo, fui observando, apesar do jeito descontraído. Eu fui observando alguns comportamentos. E a gente falou ali na brincadeira. Eu contei aqui para o Mauro que quando eu cheguei no vestiário uma vez, de boné e chinelo. Eu encontrei com o Finid, que era um jogador nigeriano. O Finid, Jorge Finid. Um, um beijo pro Jorge Finid. Sim. E ele tava de terno, cara. Calorzaço é. e tal ele de terno. Eu falei, pô, calor e você de terno? a hora que ele falou, toca no terno. A hora que eu toquei no terno. Terno fininho. Aquela seda. Que era da estação. Aquela seda. Que era da estação. Então, é. É, indiretamente, ali já mostrava um profissionalismo hum. que você fala, peraí, eu tô errado, cara. Então eu vou ter que me adaptar também a isso, né? Então, Mauro, obrigado por você estar aqui. É, quero começar perguntando para você, a gente tentar fazer uma retrospectiva do que foi a tua carreira como atleta a princípio. Como é que o futebol entrou na sua, na sua vida? Como é que você começou a jogar futebol desde moleque? Incentivo do pai, incentivo da mãe, como é que foi? Conta um pouquinho desse teu começo. Bom, Denis, você sabe, nós somos do, do ABC, né? eu sou de São Bernardo Campo, Riacho Grande. Meu pai era apaixonado por, por futebol, então eu cresci eu jogando futebol. É, acompanhando jogos com meu pai da, da seleção brasileira, do São Paulo, que ele era São Paulino. Aliás, ele colocou meu nome de Mauro por causa do Maurinho, ponta direita do, do São Paulo. E eu ia jogar com ele assim, finais de semana, acompanhava ele. Eu, eu perdi ele muito cedo, né, eu tinha apenas 12 anos. E eu cresci adorando jogar futebol e, pra mim, não, não imaginava ser um jogador profissional, né? Mas aí você via Zico, Falcão. Acompanhava esses grandes jogadores na época da seleção, né? Então você sonha um dia também pensar em estar ali na seleção, vestir a camisa da seleção brasileira. Então, esse foi um pouco a minha infância. Eu acabei perdendo meu pai muito cedo, eu tinha apenas 12 anos ali. Ele morreu de assistente na Billings, na represa. E foi um, foi um trauma, foi um trauma. Mas aí eu continuei jogando para me divertir. Minha mãe mudou para Monte Alegre do Sul, uma cidade perto de Serra Negra, para Amparo. Eu cresci ali jogando no, na época na cidade, era uma cidade de 6 mil habitantes, tinha dois. Times de futebol, que tinha o primeiro e o segundo quadro, né? Comecei a jogar ali, dali eu fui pro Serra Negra, Guarani, mas eu jogava porque para me divertir, Denilson. Eu adorava jogar futebol, Sim. estar com os amigos, curtia muito ali, não tinha jogadores suficientes era dois contra um, três contra dois. O que tinha a gente dividia e jogava. Essa foi um pouco a minha infância, apaixonado por futebol, Denilson. Tem irmãos, Mauro? Eu tenho dois irmãos, o Sebastião que tem dois anos, 66, e o Sérgio. O Sérgio hoje mora em Canavieiras, na Bahia. O Sérgio não jogava muito bem. O Sebastião era um baita de um zagueiro. Poderia ter seguido a carreira profissional também. É? Preferiu estudar e não, não continuou na carreira. Mas quando nós fomos para o Serra Negra, nós fomos juntos. O Tião, eu sou de 68, ele é, ele é 66. E aí foi comigo para Serra Negra, mas depois ele não continuou. Sempre volantão? Ou não, não começou não, lá, não, aqueles cara, ah, era centroavante, não, era goleiro, era... Era, que era sempre volantão? Não, nada, ponta direita, centra... ponta <risos> direita, <risos> nada, <risos> jogava não, de não. tudo. Ô Chico, Falando... não, moleque, né, Denilson, você começa atacante, <laughs> ponta direita. E aí, co... inclusive, quando eu fui pro Guarani, eu fui pro Guarani de meia. É... Te... Fiz um teste, fui muito bem, o Guarani me levou de meia. Mas é que, né, Denilson, é totalmente diferente você jogar de meia, Chico, do que de volante, de frente de costa. Pegava algum time que marcava melhor, você não tocava nem na bola. Eu falei, puta, não sei o que tá acontecendo, cara. De <laughs> é verdade. Não conseguia jogar de jeito nenhum, cara. Aí... Mas deixa eu entender essa, essa transição do, do Serra Negra pro Guarani. Você falou que jogava para se divertir. Quando é que você entendeu que era uma profissão? Quando é que você entendeu que, opa. Aqui eu acho que vou, vou seguir. Ô, Chico demorou um pouco, parceiro. Demorou porque é, eu, eu assim, você tem aquele sonho, né, de, de tentar ser profissional, mas o Denil sabe bem, é uma carreira difícil. Mas você tentava alguma outra coisa, você estudava, eu você estudava, você tinha um plano B. É que assim, quando meu pai morreu, minha mãe, enfim, quando eu fui para Serra Negra, tal, tudo bem, tava pertinho de casa. Os caras vinham com uma kombi lá duas vezes por semana, me pegava, levava para treinar, trazia de volta. Lá no, no Júnior de Serra Negra. Aí começaram a me levar pro o profissional, na época, na, na terceira divisão. Puta, no profissional, Denilson, eu com 15, 16 anos, eu com medo, Chico. Os caras, do pescoço para baixo, é tornozelo. Meu, ali é, na é. terceira, eu falei: Putz, os caras vão matar aqui. Mas aí, quando apareceu o interesse do Guarani de Campinas, minha mãe não queria que eu. Que eu fosse para Campinas pro Guarani, ela não queria que eu fosse. Aí eu mãe. Você era muito novo? Ah, porque ela assim, eu, eu, nós somos três irmãos, né? Eu, eu era bom estudante. Pô, o goleiro fala isso que é bom estudante, mas eu, eu era bom era estudante mesmo. mesmo, tirava boas notas. E aí ela falou: não, Mauro, vai continuar estudando, não vai. E aí, quando eu quis ir pro Guarani, ela falou assim: Mauro, você só vai jogar futebol se você continuar estudando. Na época eu estava em Amparo, no colégio técnico, etec chama João Belarmino, fazendo eletrotécnica. Olha eu estava no primeiro ano de eletrotécnica em Amparo. E aí ela falou, não, você só vai se você continuar estudando, aí quando eu fui para Campinas, para Guarani, ela colocou essa condição, tanto que eu até encontro alguns jogadores da base do Guarani, eu vou para Campinas e eles me colocam no colégio técnico da, da, da PUC, do Pio 12, eu era um dos únicos jogadores da, época, da base é. que estudava no Pio 12, e o Neto, a galera, estava tudo no Vila Angelina, você pode até perguntar para os caras lá, é. o Mancini, os caras, tudo num colégio pertinho ali... No colégio público pertinho do Guarani. E eu estava no Pio 12, que era um colégio bacana, era da PUC Campinas. E eu fazia processamento de dados. Então, para mim, isso caramba. foi bom, porque assim, eu falei. E eu comecei a machucar muito cedo. Eu falei, puta, não der certo, eu já vou aqui na, no processamento de dados. Aí mesmo. cabe uma lição aí, né, pros, pros mais jovens, né? Hoje, né? Que dá para conciliar o estudo com os treinamentos, ou não? Não, dá, dá, dá. Mas assim, precisa Difícil, ter. Difícil. É, precisa ter, precisa, ter, precisa ter alguém para meter um calor uma pressão. <laughs> é, no caso, minha mãe ali, Sim. ela, pô, Mauro, se você não estudar, você não vai. Ela não te deu opção. É, aí eu ela falei, não, legal. A condição era essa. Vamos estudar. Porque assim, Dino? Né, você treinava para caramba. Na nossa época, Sim. eu acho que eu até falo isso um pouco às vezes, né? Que a sobrecarga de trabalho, o treinamento físico na época, não era uma coisa científica, dimensionada. Putz, os era bem, bem empírico, né, Chico? Exatamente. Eu acho que isso é bom. Duas horas de manhã, duas horas de tarde. Isso aí, cara. E tanto que eu, com 20 anos, três cirurgias. Nossa. Com 20, 20, anos, 20 não. anos, três cirurgias, de nisso Então. O que, o que acontece? Eu, assim, falei, pô, vou, vou me agarrar aqui nos estudos. Treinava de manhã pra caramba, à tarde pra caramba, e à noite pegar o material e subir, porque o Pio doze era uns 800, metros do, uns 800 metros do estado do Guarani. Mas era uma ladeira ali que tinha que subir. Aí os caras jantavam, colocavam jantava, colocava o chinelo todo mundo na boa, tranquilo, e você partindo, eu, partindo. eu pegava o material e ia lá para o Pio estudar. Então era, era puxado, era um ritmo bem puxado, Denilson Mas isso me ajudou muito, né? Eu sempre falo que tudo que eu sou hoje, na verdade, eu devo ao Guarani, porque o Guarani depois do, do Pio 12 me colocou no cursinho objetivo da, também, é, me pagou o curso de inglês, então no Guarani era, era um modelo, o Guarani era muito organizado na base, né, Denilson Ô, Morão, essas três lesões, nesse, no período das três lesões, de joelho, Duas de joelho e uma de Pubis. De ficar... O Pubis é mais. Pubis mais é. O Pubis é tenso. O pubis é tenso. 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 Nesse período de lesão, é, ficou mais aflorada essa parte do, do estudo para você? Sim. Porque você falou: espera oh, peraí, o 20 plan... anos <laughs> machuquei, a minha mãe tinha razão. Plano B. Plano B, né? já tava... eu, minha mãe tinha razão. Não, é. tava no jeito ali porque assim, falei, putz, pode não dar certo, porque assim, eu fiz a primeira cirurgia, menisco. Aí tal, eu voltei a jogar. Que, que Hoje o cara volta em três semanas, né? Quinze dias, né? É, nessa é, época. Um pouquinho mais, eu acho que um mês, um mês, um mês é. e meio. Eu operei com o Wilson Mello lá em Campinas, um médico muito bom, né? Com uma clínica aí. Eu acho que um, um mês e meio eu voltei. Aí eu fui profissional também ali, puta, e daqui a pouco começa a doer o incomodar o pubis. O pubis é terrível. Putz, aí eu falei, caramba, o pubis. Aí eu tô com o Ricardo Rocha lá no Guarani, que o Ricardo Rocha tinha operado o pubis. É, no Rio de Janeiro, no médico lá, Dr. Abraham Fisman. Aí vou pro Rio de Janeiro, faço uma consulta, o médico tem que operar, Mauro. Fiquei lá e já operei, Denilson. E aí, dali, é, quando me empresta para o Bragantino, eu vou pro Bragantino, jogo quatro jogos, se machuco de novo, tem que operar o outro joelho eu já estava com a ideia do plano B, de, de usar é verdade, o, o curso de processamento de e dados lá para trabalhar. E você foi até os 37, depois? Fui até os 37, mas depois, enfim, a gente vai entrar nos, nos detalhes depois. Mas é assim, eu fiz essas três cirurgias e depois fiquei 10 anos na boa. Sem ter nada. Sem ter nada. Que joguei isso. a Copa do Mundo e fiz mais três cirurgias. Caramba! Na sequência. Pós a, Deus, a Copa do Mundo. Pós, pós a Copa do Mundo Nossa. 94, mais três. Tudo no joelho ou não? Denilson, o, aí o, foi. O Pubis, o pubis você voltou a assim, sentir ou não? O Pubis não, ficou numa então, boa. Eu tive, que, eu tive que. Na Espanha, você sabe que quando eles operam o Pubis na Espanha, eles soltam os adutores também. Desinsertam os adutores. Aí na Espanha, me, desinserça... me fiz a desinserção dos adutores e tive uma necrose no tornozelo e o tendão patelar, igual o Ronaldo. Só que do Ronaldo a rotura foi total Sim. e a minha foi parcial na... no tendão patelar. Essas foram as seis cirurgias. Foi. Foi duro. Então, para mim, essa lição do início lá de, de estudar, de estar tá pronto para trabalhar, eu já estava pensando em trabalhar. Quando. Fala. Ah, terminou? Terminou. <risos> <risos> tá. Morão, é bom de reserva, caramba. <laughs> Não, é que eu, eu Desculpa te interromper, Imagina, Morão. Deus. Mas assim, a minha cabeça tá indo no, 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 no pensamento da sua mãe, porque a hora que você se profissionaliza, e come, quando que você começou a viver do futebol? Pra tua mãe chegar e falar assim, poxa filho. Deu, bom deu, sabe certo, assim deu, deu certo, certo. O, é. porque você insistiu em jogar futebol tua mãe macacavé falou porra eu tenho que estudar meu porque minha mãe falava a mesma coisa para mim isso vai estu estudar vai estudar é pra aí, vai irmão. estudar que para ajudar seu pai vai estudar para ajudar seu irmão vai não sei o que futebol não sei o quê. felizmente eu vinguei é cedo quando que você falou mãe é isso ou quando a tua mãe percebeu que falou, poxa, meu filho aí conseguiu se profissionalizar, realizou o sonho dele? É, foi quando eu fiz a transição do Guarani para o Bragantino, Denilson, porque assim, eu me profissionalizo no Guarani em 88, eu assinei o primeiro contrato profissional, mas aí é aquele contrato que os caras põem lá, você assina ah, aqui ah. e não discute nada, né? Então você só foi prof... me tornei profissional no Guarani, mas agradeço muito porque me ajudou muito ali. E aí, o Vanderlei me leva para o Bragantino. E aí eu jogo esses. esses eu, mas eu vou emprestado jogos. primeiro. Eu jogo esses quatro jogos, machuco, e aí volto para Campinas para operar de novo. Aí gerou até um, uma, uma situação ali: quem que paga a cirurgia? Bragantino, Bragantino paga, Guarani paga, porque eu fui emprestado. Aí o tinha um fisioterapeuta lá no, no Guarani, o Frias, Cláudio Frias, lá de, de Salto, uma figura. Ele falou: uma hora é o seguinte. Interna e fala com ela, opera, alguém vai pagar. Aí eu operei o joelho, depois eu acho que alguém pagou lá, nem lembro se foi o Guarani que, que pagou, o Bragantino, não lembro. Aí eu voltei a jogar. Aí eu já me firmei no, no Bragantino lá com o Vanderlei. O Vanderlei falou pro Marquinhos: ó, quero que contrate um auro definitivo. Aí quando ele me contrata de forma definitiva, é, eu negocio um contrato melhor lá com o Marquinhos Chedi, E eu falei: pô, Marquinhos, você precisa me dar umas luvas aqui. Na época as luvas lá, Sim. o pessoal paga um dinheiro, dá na mão do. Sim. Ele, porra, Mauro, não tem dinheiro para te dar. Eu olhei na garagem, Denilson, tinha um chevetinho. Eu falei, me dá esse chevette aqui. <laughs> Verdade, cara, não é possível. Tô te falando, eu Chico. Eu falei, me dá esse chevetinho aqui que tá bom. Ele, pô, pode pegar. Ele deu. Verdade. <laughs> Me deu o chevette, eu, eu peguei. Morra isso, não, né? eu falo de. Eu, eu encontro com o Marquinhos cheio de hoje, que ele tá lá no, no Bragantino com o Thiago Escuro. Eu falo, Marquinho, lembra do Chevette? Ele fala, lembro. Eu peguei o Chevette de Luvas, assinei o contrato, aí já uma situação um pouquinho Começou melhor. Melhorar. É, já peguei um contrato profissional você um pouquinho. Você rodou com o Chevette ou. Pô, rodei ou... pra cá é. primeiro carro, Chico. Primeiro carro foi. O ah, até então você não tinha. O carro, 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 primeiro carro dele, o Chevetinho do Marquinhos. Ah, achei lá, que, que você ia pegar é, pra vender, não. Rodou, Não, rodei porque era assim, isso. Foi. <laughs> que da hora. Eu acho Muito que é assim, eu até que eu voltei, mais ou menos em 89. O modelo era semi-novo o carro, mas tava ótimo. Peguei o Chevetinho rodei pra caramba com o Chevette. Aí é. depois, em Bragança, lá com o deu Vanderlei, o negócio melhorou, deu uma clareada, eu troquei o Chevetinho <laughs> Mas primeiro o carro foi o Chevetinho do Marquinho. Marquinho e como é que foi participar daquela geração do Bragantino que ficou conhecidíssima, Uf. né? O Denil, você vê como é que são as coisas, né? Puxa, quando eu saí do Guarani e fui para o Bragantino, cara, eu cheguei no Bragantino e eu falei, pô, tá aqui é o fim dali. Sério, mano? É, porque é. assim, o Guarani era um clube pô, muito estruturado, óbvio, Denil, é um brasileiro. era muito organizado, campeão brasileiro. E além de, de ter sido campeão, tinha uma estrutura, ah, o que eu falei? Colégio particular por uhum. Campinas, cursinho objetivo, curso de inglês nutricionista, era um processo ali nisso maravilhoso de, de formação mesmo, não é? Não é à toa que o Guarani formava, era Guarani São Paulo Formadora, na época, aliás, eu acho que formava sim. muitos jogadores, né? E aí foi muito bom. Aí eu chego no Bragantino, não tinha lugar para treinar, cada hora treinava num campo, não tinha estrutura. Tinha as pessoas ali, o Vanderlei começando a carreira muito motivado, né? Mas foi um sonho e, e, impensável sair do Guarani, ir para o Bragantino, Chico, e do Bragantino que eu fui para a seleção, que eu fui para Europa. Ó, oh, que louco. Ó, que louco. Eu nunca. <risos> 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 Estamos falando ah. do quê? De uns 22 anos já? Ah, eu cheguei, eu cheguei, eu eu profissionalizei em 88, eu vou para o Bragantino em definitivo em 89. E quando eu, Bragantino em 89, ganho o Campeonato Brasileiro Sim. da Série B. Sobe para a Série A em 89, depois ganha o Campeonato Paulista em 90. Aí sai o Vanderlei, chega o Parreira, a gente ganha o campeonato. Ganha não, disputa final do Brasileiro 91 contra o São Paulo. Tá. Mas olha que sequência. Já era 5, né? Não era 7. Não, você já né? você já, tava já dando não. carrinho. Entendeu? Se fosse 7, não, não, não ia para a seleção e nem tinha. Não, não, isso eu tenho que agradecer, Denilson. Foi bom você lembrar, foi bom você lembrar porque eu preciso agradecer o Paulo Leão. O Paulo Leão, o treinador lá do, do Juvenil do Guarani. Que me pegou um dia lá, <laughs> nesse início que eu Sempre falei: tem puto, alguém, né? Tem, eu não consigo jogar, não consigo jogar. E eu falei, puxa, não sei o que está acontecendo, não sei o que está acontecendo. Ele me pegou, falou, moro você vai sair de, de meia, hum, você vai jogar de volante. eu sabe quando clareou, clareou. o negócio? Eu falei, caramba, mas é uma teoricamente opção. é mais difícil, porque ah. você tinha que marcar e jogar. Né? O Meia, teoricamente, ele marca hoje, ainda mais hoje, né? É, aí, eu queria que você falasse dessa transição né do futebol dessa época para hoje. É. Mas nessa época, você era um cara que marcava, dava o combate, mas também saía para o jogo. Não é mais difícil? Não é, porque assim, você joga de frente. É totalmente diferente de você jogar de frente, porque o Meia, ele joga, por exemplo, de Zidane, de Jalminha, o bom Denilson... De extremo, joga de costa o tempo todo. Mas são jogadores com muita técnica, muita habilidade, né? Então, de costa, você pega um cara que é. marca bem, você não tem essa criatividade. Quando te põe de frente, Chico, aí eu, rápido, eu, eu né? marcava bem. Puta, tinha força para sair. Quando você recuperava, saía, puxa, clareou de um jeito que eu falei: caramba, essa é a minha posição. Então, você já foi pro Bragantino de 5, você foi de volante. Se aí, te... Vanderlei de volante. Vanderlei de volante. Aí vem ó. Parreira. Aí, Parreira. Até que... então, você não tinha ido para seleção ainda. Eu vou, não, eu vou para a seleção com o Vanderlei. Na final ah. caipira, quando tem a final caipira em 90, Bragantino contra o Novo Horizontino, o Falcão foi assistir as finais os dois jogos. Ele contou isso aqui, que é, ele te levou. Ele foi, né, o Falcão, chamou... assistiu os dois jogos e ele Entendeu, me convocou. Chico, tá vendo? Tá ah, não, não, tá ligado ligado aqui, Falcão tá, tá, tá cara. Lá, cara. <laughs> e, e, não, e o Falcão para mim que ele, Puta, eu admirava, para mim era um, era um ídolo, tal. Então, ter sido convocado por ele, Chico, para mim da foi uma, posição aí na né? mesma posição. Eu falei, pô, volante, entende, conhece, é. O é. jogador bom. O <laughs> ídolo pô. não, o Denilson foi demais, cara, eu fui com ele e era uma referência assim. Então isso em 90, logo depois da final caipira. E aí olha que coisa, aí depois sai o Vanderlei, vai pro Flamengo, chega o Parreira no Bragantino. Então quando o Parreira sai do Bragantino e vai para a seleção, eu já tava na seleção com o Falcão. Ah, aí eu voltava cara. da seleção, o Parreira e Mauro, como é que tá na seleção? A gente conversava sobre isso, Então quando ele, quando ele vai para a seleção, puto, eu tava com ele no Bragantino todos Ufa. os dias e a gente tinha uma relação assim muito boa. Aliás, o Parreira é um cara assim, Denilson, que até aproveita assim. É, muito do que eu sou, do que eu me tornei como jogador e como pessoa, é, eu devo ao Parreira. O Parreira foi. Eu tenho amizade, Poxa, um carinho. Legal, mano. Por ele. tô falando isso até hoje. Ele me ajudou, Chico, demais. Demais. Ele era uma, uma referência. E o Vanderlei também aprendi muito. Foi, para mim, num clube como o Bragantino, ter conhecido com o Vanderlei. Parreira, Ele Andrade, Candinho, foi espetacular. Mas o Parreira eu acabei criando uma relação pessoal até hoje a gente se fala vou na casa dele em Angra tenho relação com a esposa com as que filhas legal, Denilson é um bacana. cara que me me ajudou muito desde aquela época Chico sabe de orientar assim de ser uma referência Denilson parreira para mim mudou a minha vida eu falo para ele fala para com isso falo, não, é verdade professor eu tenho que agradecer muito aqui e isso antes de, de ir pro o Tetra né antes de, porque, antes assim, de ir porque assim ele veio pro Bragantino né Chico porque pô tô no Bragantino um time pequeno do interior né Denilson chego parreira que era uma pessoa que vinha de 14 anos fora do Brasil já naquela época em 90 final de 90 quando ele chega 14 anos fora do Brasil o bagagem, de Impressionante. e aí para mim toda aquela a esquema tático das seleções europeias ele pegava os vídeos da época pra gente Chico do na concentração nós começamos o trabalho Uh, treinos no campo, né, e depois à noite, sessões de, de vídeo já, vendo, pô, seleção da Alemanha, seleção da Holanda, ó, oh, quero que você jogue assim, Mauro, quero que você se posicione assim, quero que você faça isso para mim, foi uma, uma coisa incrível, tanto profissionalmente assim, como pessoalmente também, o cara... Nunca vi o Parreira gritar com ninguém, cara. É uma que coisa louco, espetacular. Ele, ele vai ter uma fala no final de frase pra amor, né? É amor, amor. É? Mano, ele mano. não disse que tirava esse assim, alguma <laughs> coisa <laughs> assim, né? Eu Acho que ele fala meio é, humano porque assim. Porque ele foi meu treinador humano, no São Paulo. Ah, é, ele foi? Ele foi, ele ele foi, foi meu Paulo? treinador é. no São Paulo, é. É engraçado que a história se encaixa um pouco na tua geração e na minha, porque quando eu fui pra seleção que já era o Zagallo, o meu treinador era o Parreira no São Paulo. Caramba. E ele tinha falado comigo, pô, garoto, se você continuar assim, pô, tu vai chegar na seleção. Que Provavelmente ele já tava trocando uma ideia com o Zagallo ou falando para os agasagalos, observa um garoto aqui no São Paulo e tal tal eles tal, são muito próximos. né então muito parecido com a tua convocação o, o teu o teu essa, esse teu jeito de liderar já começou no Guarani ou ficou amadurecendo isso que você falou em algum momento aí da questão estrutural hum. do Bragantino e que o Vanderlei foi importante nisso então acho que o coletivo nesse, nesse sentido para fazer formar um time campeão você precisa ter um um, um coletivo funcionando ah, né meu porque você vai no time que tá estruturado Guarani e vai para um time que não tem estrutura nenhuma parte muito do treinador verdade. e também dos caras dos atletas né é porque era o, é o que você falou né você era o grupo de pessoas a diferença ali era o material humano capital humano que a gente fala porque Estrutura física não Sim. tinha. Campo de treinamento não tinha, né? Realmente, o Vanderlei organizou muito lá. Ele levou na época o Marco Aurélio Cunha, era o chefe do, do departamento médico. Marco Aurélio Cunha, Marco Aurélio Cunha. Marco Aurélio Cunha, o, bolerão, o gigante. O gigante. O boleiraço total. É, hoje... Marco Aurélio. Marco Aélio, Aurélio, um brincadeira, beijo, um beijo, beijão. Marco Aurélio, <laughs> Marco Aurélio Cunha, eh, Rosan. Luiz Rosan. O fisioterapeuta? Fisioterapeuta. Boa. Rosan, Rosan. Ou seja, você vê, estruturou. Rosan, Rosan, outro, ah. outro craque aí da fisioterapia, né, Chico? Então ele, ele estruturou o clube com, com boas pessoas, organizou os departamentos e colocou no campo aqui uma, uma garotada ali que tinha muita vontade. Um nove do, do Guarani, que o Beto Zini fez a troca lá, né? Muita gente confunde. Eles acham que eu fui junto na troca. Eu não fui na troca, porque eu estava machucado. Provavelmente iria. <laughs> se não tivesse, se tivesse bem, né, Chico? Sim, Mas como estava machucado, eu não entrei na, na troca do 7 por 1 que foi a troca que o Beto fez lá com o Nabi Abichedi, pai do Marquinho, pelo Vitor Hugo. O zagueiro veio para o Guarani e foram sete jogadores da base do Guarani pro Bragantino. E depois ainda foi mais Mauro Silva e Mário Maguila. No total foram nove jogadores do Guarani para o Bragantino. E o Vanderlei trouxe uns garotos também do Fluminense. Ele pegou esses garotos do Guarani, do Bragantino. E na época tinha de veterano o Evair, o Varzinho o Volantinho. Vocês lembram? Não Bento Sabino, que jogou no 15 de Jaú. Enfim, deu uma rodada. O Souza, o Luiz Miller e o Ney né e aí o resto era tudo garotado tudo molecada, assim né? tudo molecado fazendo e essa... uma Perdão, desculpa Chico. Adena. Mas, mas fazendo uma pausa nessa tua linha do tempo é, eu queria saber o que, que você achou desse resgate do Bragantino Porque a gente está falando do Bragantino muito da, da, da é, enfim do destaque que você teve lá e o Bragantino agora é Red Bull tem uma empresa e tudo mais e tem muita gente que tem essa dificuldade né de de, de, de entender que ainda é o Bragantino né o é. que você que pensa? É o Bragantino? O que você achou desse resgate? Pelo menos está protagonista aí, Libertadores é, tá e bem. tudo mais. É uma boa pergunta, Chico. Assim, eu particularmente gosto, gosto muito, porque assim... Vamos lá, na, acho que na Inglaterra, se a gente pegar a Europa, eu acho que na Inglaterra, se eu não me engano, 100% dos clubes são empresa. Na Alemanha, eu acho que... Na Alemanha, não sei se 86%, 80%. Na Espanha... Você tirar, por exemplo, o Real Madrid, que é a Associação uh, Barcelona, o Sassuna e Atlético Bilbao. Eu acho que esses quatro mantiveram o formato de associação, o resto são também sociedades anônimas esportivas, né? Então, eu acho que é uma gestão mais profissional. Uh, o Isso. Bragantino, por exemplo, se você vê hoje com o Thiago Escuro lá, tá fazendo um centro de treinamento, quase 200 mil metros lá, Denilson, é, em Atibaia vai fazer um estádio novo, a gestão é uma gestão profissional, né? Então, eu acho que isso, para a indústria do futebol, ela é, é bom, entendeu, Chico? Lógico que a empresa ela tem que ser, ter a sensibilidade de manter a tradição do clube, de respeitar o escudo, respeitar a história, mas eu acho que, por exemplo, os gestores, no caso, uma multinacional como é o Red Bull, vai ter esse cuidado, quer atrair a torcida também, mas eu acho que o futuro do futebol brasileiro, para mim passa por uma gestão profissional sem tanta emoção porque aqui no Brasil a gente vê pô, começou o campeonato brasileiro quando já caiu dois técnicos três não dá para tocar futebol desse jeito né muita emoção porque assim eu fiquei no La Corunha 13 anos por exemplo eu tive 10 anos eu tive dois técnicos caramba você precisa de continuidade ah. não dá para você ficar trocando de técnico toda hora isso financeiramente para o clube é ruim para continuidade também do trabalho é ruim. É, eu sempre falo que se você troca de técnico nas primeiras rodadas, eu acho que o gestor é que escolheu mal. Né? Então eu acho que esse formato de, de clube empresa, para mim, é bom para o futebol brasileiro. Está tendo, por exemplo, a Estrela Galícia, eu acho que está muito próximo aí de acertar também com a Ferroviária de Araraquara. Uhum. A Estrela Galícia é lá de La Coruña. O Inácio Ribeira. Isso. Eu, particularmente, faz tempo. Né? É, faz tempo cresceram é, muito. É, é. Cresceram. Então. Eu acho que esse é o caminho, sabe, Chico? Legal. Gestão profissional sem tanta. Sem tanta Eu falo que o gestor tem que tomar decisão de forma racional, não pode ter tanta emoção. Aqui no Brasil tem muita emoção no. Isso. Deixa pro torcedor. Emoção é torcedor. Não, mas, normalmente, o pode, é do... Né, do... mas normalmente o dirigente é um torcedor, né? Que está ocupando um cargo político, que quer também dar uma resposta para a torcida, porque tem benefícios políticos e, e públicos, e aí não é profissional, é o que você está falando. É, então eu acho que a indústria do futebol, a gente precisa caminhar também na direção de que é o futebol europeu, né? Eu acho que esse tem que ser a, a direção, a gente precisa melhorar muito aqui o que acontece fora do campo, aqui no Brasil, na minha opinião, né? Até por isso eu. Eu decidi ir para. Depois eu vou falar sobre isso para a federação. Eu mas, importante. mas eu acredito muito, né, Denilson? Bom, a gente estava falando um pouco antes aqui Sim. de começar o podcast. Tudo que eu sou, tudo que o Denilson hoje, um dos maiores comunicadores do, do país, foi o futebol. De repente, se não fosse futebol, você não estaria na banda, não estaria aqui, né, Denilson? Então, eu acho que a gente tem muito para agradecer. E tudo que o futebol mudou as nossas vidas, né, Chico? Pode mudar a vida de muitos jovens no país, né? Se essa indústria crescer, gerar riqueza, ser uma indústria organizada, né? Esse é um pouco o que, que eu sonho. De verdade, é a minha motivação para ter ido para a federação, acreditar no potencial que tem o futebol brasileiro. né? A gente tentar chegar próximo do que é a Premier League, do que é a Liga Espanhola. né? Eu acho que esse deve ser o nosso, o nosso objetivo. Ô, Morão, isso, isso aí está dentro também da questão do calendário. né? Você deve estar tá discutindo muito isso nesse período seu de federação paulista. Acho que é o que mais te perguntam deve ser isso. O né? tal do calendário. Sim. Óbvio que a gente tem que ter hoje uma sensibilidade, porque de tudo que aconteceu nos últimos dois anos, Deu uma, deu uma apertada no calendário, mas antes da pandemia, os clubes já reclamavam em relação ao Sim. calendário, né? É um, é um, é uma, um tema que está presente na, na, nas tuas reuniões? Enfim. Não, sempre, sempre. Não Porque é? assim, o que acontece, né? A, a gente, hoje em dia, desde que a gente começou lá na federação, até pedido do presidente Reinaldo, que é um cara que é, sabe muito de futebol, tem uma visão, está há muitos anos, né? Quando ele me leva para a federação, o Reinaldo fala: "Mauro, eu preciso trazer para a federação os treinadores, os executivos, os capitães. Essas, esses profissionais não frequentam a federação. Eu mesmo nunca tinha ido. Eu acho que tinha ido uma vez na federação, né? Então, a nossa ideia foi trazer todo mundo para dentro da federação para a gente discutir as competições, né? E essa questão do calendário passa por isso também, né, Denilson? O que acontece hoje? Quando você faz essa discussão? Você pega os grandes clubes do futebol brasileiro, sei lá, vamos pegar aqui, eu acho que 10 clubes, talvez 15 clubes que tem problema de calendário, com número excessivo de jogos. Sim. Tá? Esse é o grande problema. Você tem 10, 15 que fala, putz, os clubes jogam muitos jogos. Mas se você pegar Mirassol, Novo Horizontino, os clubes é, do interior, tá aí, é, esse é o ponto, entendeu? É. Então tem, sei lá, 10, 15 clubes com muitos jogos e depois a gente no universo de 800 clubes, 700 clubes no Brasil, que falta calendário. Eu lembro quando o Juninho estava no Ituano para mim, ele vinha muito na federação e falava Mauro, eu não consigo tocar futebol abrindo as portas em dezembro e fechando em maio, depois Nossa. que acaba o Campeonato Paulista, eu preciso ter um calendário anual. E isso, né Chico, eu acho que esse é o ponto que a gente precisa encontrar, no... porque aí pega alguns clubes, que nem Palmeiras, Flamengo, que part... estão que participando de, de todas competições. as competições tem muitos jogos mas os outros os treinadores eles precisam de jogos precisam de calendário ó que essa situação lembra do na, brasileiro. na pandemia quando começa a pandemia ali que o campeonato paulista teve que ser adiado o, foi o mirassol um time que foi jogar com o são paulo que, que até eliminou o São Paulo não tinha, não tinha jogador e aí eles é. tiveram que porque os contratos tinham vencido então eles tiveram que chamar jogadores às foi pressas Mirassol. foi Foi né? o atacante lá o Zé Roberto que né se apresentou <laughs> e fez gol <laughs> Isso. e eliminou o São Paulo no morumbi ah. mas foi um negócio assim porque não, os contratos tinham vencido então tem muitos clubes realmente que no segundo semestre não tem o que fazer e, e, e os outros, como é até isso. o, mal faladamente, até vou citar a fonte aqui, que foi o Francisco Noveleto, ele, ele ao per ser perguntado, ele disse pro, pro, sobre o Palmeiras, ele, ah, Palmeiras podia jogar menos, bastava não ganhar. Porque aí o, o Palmeiras, é, é por isso. exemplo, fica refém do calendário é. pelo sucesso. Pelo sucesso, Porque é. chega nas competições e joga 100 jogos no é, ano. São muitos jogos, Porra. é. o Mauro, ele, você falou aí da questão da, da, do clube empresa, você acha que demorou chegar isso no Brasil? O Denilson, eu acho que demorou um pouco, sim. Quando eu fui em 92 pro La Corunha, o La Corunha já era clube empresa, Caramba. né? É, em 92, quando eu fui com o Bebeto. Eu acho que demorou, sim. É, mas é importante, eu acho essa questão, a discussão do clube empresa, eu acho que a questão da própria liga, são discussões importantes. Mas, assim, tem um ponto que, para mim, é fundamental nisso. A minha experiência na Espanha e até a parceria que a gente tem com a Liga Espanhola hoje, o que realmente, além do Clube Empresa, eu acho que o Clube Empresa é parte da solução, a Liga também pode ser parte da solução, mas para mim o que coloca a realmente é o fair play financeiro. É o controle financeiro que coloca a ordem na, na situação. Porque na Espanha, por exemplo, La Coruña é empresa. Eu fiquei 13 anos e terminou esse período de 13 anos com seis títulos, jogamos cinco Liga dos Campeões e 200 milhões de euros de dívida. O La Coruña hoje está na segunda divisão B. Então eu falo assim, achar que o clube empresa e a liga já era clube empresa, já era a liga, é o fair play financeiro, né, Denilson, que, que que faz o fair play financeiro nada mais é do que o seguinte: seu orçamento é 20 você pode gastar 20, é que nem economia doméstica. Você tem quanto no bolso? 50? Conto, meu amigo. Você vai poder gastar 50, você não vai poder ter 50 reais no bolso e querer gastar 100 e 150. Mas no futebol é isso que acontece. No futebol né? é isso que é, por isso que o fair play financeiro para mim, né, Denilson, é muito importante. Foi o, fair... o futebol espanhol quebrou duas vezes, porque a tendência dos clubes, eu posso até contar uma. Uma, uma viagem que a gente fez lá para a Espanha na Liga Espanhola com o Javier Tebas ele o presidente da Liga Espanhola numa visita que a gente teve ele falou sobre isso né sobre o fair play financeiro e aí depois do ele teve recentemente aqui ele né? teve ele teve uma reunião o Ronaldo acho que trouxe teve, ele né? ah. para falar da Liga Uh, e a gente teve lá que a gente tem uma parceria com eles aliás eles estão nos ajudando muito aqui na federação essa parceria com a Liga Espanhola tem sido muito bom porque o futebol espanhol mudou muito mudou né? ele bastante cresceu é. muito nos últimos anos sabe Chico e aí eu tive essa reunião com ele ele falou sobre o FP financeiro e depois eu fui almoçar com o, o, o presidente lá o CEO do Vaiadoli que era o cara lá o francês com o Mafio acho o nome dele com Ronaldo colocou Aí, como eu tinha saído da Liga Espanhola falando do fair play financeiro, eu falei para ele, o Márcio, me fala sobre o, o fair play financeiro. Ele falou, Mauro, é a melhor coisa que tem. Eu falei, mas por quê? Ele falou, é porque é o seguinte, ele falou, a, a cota da Série A do Campeonato Espanhol, pensa, a cota da Série A do Campeonato Espanhol são 50 milhões de euros, mais ou menos, é mais uhum. ou menos 50 milhões de euros. A da Série B são 10. Então, se o clube ele cai da, da Série A para Série B, ele perde 40 milhões de euros de receita, de 50 cai para 10. Ele falou: se eu chegar no meio da temporada, em dezembro, e eu ver que o meu clube está perto dali da zona do rebaixamento, o que, que eu vou fazer? Eu vou contratar. Eu vou tentar contratar para tentar manter a receita de, de 50 milhões e não cair e para 10. E ele falou: aí é, eu posso contratar dois, três jogadores, não dá certo. Eu vou para a série B e levo a dívida para para a é. série B. Ele falou: então, se não tiver uma entidade que fala não, você não vai poder gastar porque você não tem esse dinheiro. Ele falou: a tendência dos clubes é um pouco apostar. Ele falou aqui é nem cassino. Então, eu eu acho que faz sentido o que ele falou. Isso, isso foi discutido aqui no Brasil em alguma reunião quando ele veio para o Brasil para falar sobre isso e, e se foi bem aceito nessa reunião pelos sei lá os presidentes, enfim. Dos clubes, das federações ou não? Denilson, eu não, não participei da reunião com a, com a questão da liga. Eu acho que o Ronaldo Sim. trouxe. Mas como é uma questão muito presente lá no, nas ligas... Porque isso é uma coisa que o futebol espanhol tem e foi importante. A Premier League tem, a UEFA tem. Ou seja, o, as, as maiores ligas mais ricas do mundo, todas têm controle financeiro. né? Então, é clube-empresa... É liga e é controle financeiro. Eu acho que isso faz parte de você tornar o futebol sustentável no longo prazo, porque senão a tendência é dos clubes se endividarem realmente. né? Então eu acho que esse é o, na minha visão, ele, provavelmente o Tebas, pelo que eu conheço do Tebas e pelo discurso que ele fez para a gente lá na Espanha com o Reinaldo, com todo mundo que a gente teve, provavelmente ele deve ter falado sobre o controle financeiro. Ô, Morão, outra, outra e, e cabe muito nessa, nesse, nessa nossa conversa. Sobre questão financeira dos clubes, eu ainda acho que a base do futebol brasileiro é que o amanhã vai fazer a saúde financeira dos clubes ficarem, acho que em dia. Você é, acha que falta essa, essa conexão do, do, do de, departamento médico? Porque você falou. Dessa questão de, da, de você ter com 20 anos três lesões não, no joelho, porque você treinava, sei lá, dava 300 piques isso, de 200, mano. que a gente trabalhava isso, muito nisso, né? Tem que dar 200 de... voltas em um minuto. Subir aqui bancada. E sobe escada, <laughs> e desce escada, Sério, que era um treinamento nosso. Nossa. De repente, essa conexão dessas áreas dentro de um clube, para cuidar de um garoto de base, né? A fisiologia conectada com o médico, o médico conectado com o preparador físico e tal. E preparar esse moleque da base, de acordo com o que a gente está vivendo hoje, questão física... Para não machucar esse menino jovem Sim. e esse menino, no amanhã, dar fruto financeiro para o pro clube? O Denilson, eu acredito muito. Eu sempre falo que, para mim, o futuro do futebol brasileiro é a categoria de base, assim, bem organizada, bem estruturada. Tanto que a gente viu o sucesso do Palmeiras no, nos últimos anos, aí utilizando, a partir do momento que o Palmeiras começou a utilizar muito a categoria de base, né? Teve um momento que a gente viu uma final de Libertadores, Santos e Palmeiras, com vários jogadores da, das Sim. categorias de base, né? É, então para mim esse é o caminho, inclusive, né, Denilson? A gente fez uma mudança aqui no, eu vou até aproveitar uma mudança que a gente fez no campeonato paulista, que ela tem na, na Espanha, na Liga Espanhola, a gente trouxe lá da Europa. O Leonardo até me ajudou nisso. É a gente ter uma ter limite de jogadores inscritos. A gente tem uma lista A aqui em São Paulo que você cria uma lista A com 20, aqui é 26 atletas. Da Europa é 25 normalmente. Aqui é 26. Então você só pode inscrever 26 atletas é, profissionais na lista A. E ali. E aí tem uma B aí de mais tem B... 10 nomes. Não, a B não tem limite. Ah, boa. A B não Desde tem limite. Que... Desde que tenha de 16 a 21 anos, seja formado na base do. Isso na, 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 na isso. Espanha sim. assim. Na, na Liga Espanhola é assim. Na Liga Espanhola, inclusive, tem uma coisa que eu acho muito legal. Na Liga Espanhola. Acima do número 25 nas costas, sempre que você vê um jogador com 26, 27, 28, é jogador formado na base. Que legal. Eles usam o número da camisa, para identificar. você identifica o jogador ah, que é bom. formado na base. Então, Chico, é assim: você faz com que o clube não se divide tanto, você fala, meu amigo, você vai é ter isso. que ter uma gestão de grupo também aqui. Porque, Denilson, nós jogamos. Se você pôr 30, 35 cada dentro do VCR, quantos joga? 11. Até para você administrar o grupo, que tem isso. mais de 20 jogadores descontente ali, né, Denilson? Então. Para gestão de grupo, para a saúde financeira do, do, do clube. E para você organizar o treino com qualidade também, sem é, encher o vestiário, é ruim. entendeu? Eu acho que isso? o Rogério Ceni falou algo nesse sentido aí, de número de jogadores para trabalhar, Sim. que é o um número ideal pra... O Rogério Ceni, né? Ele falou... e, o, e o Palmeiras também sofreu muito com, com isso nos últimos anos. Lembra quando se falava? O Palmeiras tem três times, tem três times titular. É, alguns jogadores acabaram não tendo espaço, eles tiveram que... É, emprestar vários e tal, porque hoje o Abel deve trabalhar com 28, 30, no máximo é, ali. É. Porque ele ainda tem bastante, Na ele base. ainda consegue rodar o elenco, é. porque ele tem muitas competições, ah, mas... mas não mais do que Vamos isso. voltar a falar de seleção brasileira? Do vamos teu vamos pegar a tua, chegar... tua linha do tempo vamos, ali. Que bacana esse assunto, mas assim, é. a, a, você foi convocado para a seleção a primeira vez, como é que foi essa sensação de ser convocado para a seleção brasileira? Não, um sonho. Bom você sonho. escutou na rádio, porque eu escutei na rádio. Eu também, eu também. Você achou que. Eu escutei na rádio. De, deixa eu aproveitar. Você achou que, você estando no Bragantino, por exemplo, você não ia ser convocado? Você pensava assim, pô, eu vou ter que ir para um São Paulo, para um Flamengo? Ou você achava que você poderia ser convocado? Não, Chico, nem passava pela minha cabeça ser convocado do, do Bragantino. Não, não passava, não passava, né, Chico? Não podia. Era impensável, não podia imaginar que do Bragantino. Seria, sei lá, campeão paulista, campeão da Série B, Seleção Brasileira da Europa. Chico, quando eu cheguei lá, cara, é o o, viço, o, isso, o, né, mano? O, mais... o Marquinho o Xedinho, ele sabe que é verdade, assim, mas realmente a estrutura era. Eu falei, meu Deus do céu, cara, aqui vai ser. Vai ser duro. Mas deu tudo certo, né, Chico? Foi um sonho realizado. Você lembra onde você estava? Como é que foi? Caramba, quando saiu, eu acho que saiu a convocação, era meia, era por volta de meio-dia. Isso é a primeira convocação. Primeira convocação. Você vai falar de quando você foi não, pra, pra Copa. Por volta de meio-dia, Denilson, assim, aí saiu na rádio lá, puxa, aí daqui a pouco minha mãe ligou. Mas, Mauro, será que é você? <laughs> Tem um tal de Mauro Silva aqui. <laughs> é verdade, minha, Chama... mãe, minha mãe não tá, não tá por muita fé, não. <laughs> Ei, você... O cara já tá na seleção, meu filho. Vai estudar. Vai estudar, meu filho. Será que é você? Pô, Mãe, mãe. Pô, mãe, tô na seleção, pô. mãe. Não, e aí, Denilson, eu fui à noite pro shopping lá comprar o terno ainda pra... Ah, é? É, porque na, é, época, é, na é. época era obrigatório pô, apresentar tem que, bem, se apresentar bem, né? Tem que se apresentar no, é? no, na estica, né? Não, mas foi um sonho, né, Denilson? Eu falo que, pô, eu na época lembrei muito do meu pai, né? Porque, Sim. claro, ah, gostava tanto de futebol e vestia a camisa da seleção brasileira. E teve a questão também do tecido hum. Falcão que me convocou. Foi um sonho, Denilson, foi a realização de um sonho ter sido convocado para a seleção brasileira, foi uma das coisas mais importantes, assim, que, que aconteceu, assim, alegria, né, Denilson? Com certeza que você eu, não foi diferente, eu, né? Eu, bicho, eu, tava, eu fui dormir, eu treinei, fui dormir, aí o, o, o júnior vizinho meu, lá de Diadema, falou, o Denílson tá aí, aí meu, meu irmão falou, o Denílson tá dormindo, mano, pô, avisa ele que eu ouvi o nome dele na rádio, <laughs> mano, ele foi convocado a é, seleção, é e eu fui me dar conta da, da convocação, não sei você, Mauro, mas eu fui me dar conta da convocação quando apareceu no Jornal Nacional, que na época aparecia as fotos que dos convocados cara, no cara, Jornal Nacional. Cara. Ah, a Seleção Brasileira convoca os jogadores para um amistoso e é tal. É que hoje, hoje é. você recebe no zap na hora, Entendeu? né? Antigamente ah, você é, ficava é. vendo ou a televisão, o rádio, aí, ou a matéria. E no, pô, e o meu TV. nome sempre era o último, que atacante sempre é por último. né? <laughs> Começa com goleiro, não sei o que, lateral <laughs> ah. e tal. E eu... Aí foi, foi quando eu fui me dar conta, Caiu a, a convocação saiu, sei lá, meio dia, uma hora da tarde. Três da tarde, sei lá, não lembro o horário, mas eu, eu lembro que eu tava em Diadema dormindo. Aí você viu o Cid Moreira e, lá. Não, não, eu já era, já era, William já Born, era William, William, o William Borna. O William Borna também tava acontecendo? 80, é. anos, o William Borna? Ah, o William, ah, William, ah, <laughs> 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 William ah, Borna. <laughs> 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 aí Canta, aí eu, eu, eu lembro, eu lembro dessa. Chamei da minha de velho, né? Achei que era o Cid Moreira meu, que, Cid que de tinha de te chamado. Cara, e assim, é o mesmo sentimento, que independentemente da geração, e aí cabe uma pergunta. Eu acho que a gente sentia, é só um achismo, tá, gente? Não é nem uma crítica, é um achismo. Eu acho que a gente sentia mais esse prazer. E ouvi muito no Richardson que está no, no, na Inglaterra quando ele foi convocado a primeira vez. Eu acho que a gente sentia mais, cara, essa parada de representar o país. É era mais difícil chegar lá. É. Eu acho Opa, que era mais difícil. É só um achismo, tá, para os jogadores atuais, é. que às vezes eu acho que é uma crítica, não é uma crítica a sensação que eu tenho de tipo ah beleza fui convocado é. e da nossa época não era isso você falou porra cara minha mãe nem acreditou e eu fui convocado e eu da mesma forma eu acho que é. os jogadores não se parece que não demonstram mais esse sentimento da convocação para a seleção brasileira é que na nossa época talvez né Nilson? eu não sei se é isso cara mas eu falo que teve um momento assim eu acho que na nossa época era isso né eu falo assim você era convocado mas Chico tinha Tantos jogadores bons é. que ficavam duas, é. três seleções brasileiras de fora. Você fala, meu Deus do ah, céu. Era muito eu, difícil chegar eu lá. Eu fui convocado, né? mas de repente o César Sampaio não foi. não foi Você fala, caramba. É, era é. assim. Porque, por exemplo, tanto que hoje, né, Denilson, Você fala assim, convocou a seleção. Quantos nomes se discute hoje? Ixi, convoc... Três no máximo. Assim, ah, antigamente, você, é fala, puta, tinha olha duas, lá. três seleções que ficaram de fora. E hoje né? então também, o sonho do moleque é jogar na Europa. É, é. A, a seleção é legal e tal, mas hoje o sonho do moleque é chegar no real, é, no Barcelona jogar e tal. É, é. Isso, na a, né, a época de vocês, ah, cara, chegar na seleção. Era um máximo, sem é. falar, Pô, né, Mauro? Sem um falar topo. que você tinha que, pelo menos, fazer um estadual bom, né? É, é. Tipo, você tinha que fazer um estadual. Bom Boa, pra caramba para você ser convocado. É, Hoje é uma é isso, outra é. parada de falar, não, parece que o cara jogou dois clássicos, tipo, de fez exata. dois gols no clássico, seleção brasileira, é irmão. Isso. É, pior que eu, é. Tenho, eu, eu, eu. tenho essa sensação, é, tá? É eu isso. não sei se é por falta de qualidade num geral, é. e da nossa época, falar viajando um pouquinho a Espanha, a nossa geração, eu me encaixo na tua geração, você tem 82, você falou, né? são <laughs> dois anos mais velho que você. Dois anos só. A nossa geração, a gente tinha pelo menos um ou dois caras de referências nos times europeus, de titular. É. Não, você e... era a referência no La Coruña. É, e também, né, Denilcio, eu acho que tem a ver também, Chico e Denilson o que a gente tá falando aqui. Porque assim, na época, para você ir para Europa, quase você tinha que ir para seleção, cara. Se ah, você não jogasse fã. na seleção... Facto. Era muito difícil você Porque, assim, né? essa questão da limitação do número dos estrangeiros lá. Quer um cafezinho? De... Eu quero. Quer um cafezinho pro meu capitão? Já responde o, o, a, o Ariston, ah, acho lá. que é Ariston Pardinho. É, por que, que vocês não jogaram juntos a Copa de 2002 aí? É, não, Denise, agora... essa resenha aí. Nada né? a assim sério, pegar Deus um por... café pra você, Cedain. Cafezinho, É de verdade, Denilson. Por que eu não fui pro Por que, com que, o que, cara você que você mal não jogou em 2002? Que que não... <laughs> é boa pergunta, é boa pergunta. Não, isso aí é uma história, é uma, é uma história longa. É long. Em 2002, eu, eu tava na, na Espanha já, fazia muitos anos, muitos anos, né? E, e o futebol europeu, assim, de certa forma, pra mim, a organização, enfim, a, das competições, o próprio futebol europeu, é, a Europa te muda, né? Eu, em 2002, eu fui em 92, eu tava na Europa há 10 anos, né? Eu não lembro se você vinha sendo convocado antes. A Europa é outra parada. Eu não lembro é assim, ali, assim, eu, eu machuquei depois da Copa, fiquei um tempo sem voltar. E voltei em 97, nós ganhamos uma Copa América na, na Bolívia. Na Bolívia. Uhum. Né? Aí, em 98, eu machuquei um pouquinho antes da Copa. fui na Copa 1 nos Estados Unidos você estava Assun jogando Assunção tava. Jogamos assunção, muito, tá, Copa jogamos aliás, muito, muito. <laughs> jogamos, jogamos muito, deitar. jogamos muito. E eu tava, eu tava sendo convocado. Tava... Depois que o... Eu fiquei um tempo quando o Vanderlei veio, eu fiquei sem ser convocado. E aí depois ah. quando o Filipão assumiu, o Filipão me chamou para a seleção. Né? Mas aí... O Vanderlei eu... sai depois da Olimpíada ali, né? De o Vanderlei 2000, sai depois da Olimpíada que assum... perde contra a Nigéria, não foi? Isso, aí o Filipão assume ali Isso. até aí, 2002. O Filipão assume. Aí o Filipão me convoca para a seleção. Fiquei muito feliz de voltar para a seleção. Mas aí teve a situação da, da Copa América na Colômbia. Na Colômbia. Na Colômbia, 2001. né? 2001. 2001. A Copa América, ela ia ser na Colômbia, em princípio. Aí estava toda aquela, aquela ah, questão da das violência. Farc. Das, das FARC. For das aí o que aconteceu? Cancelaram hum. a Copa América na Colômbia. Okay. Cancelaram a Copa América. Aí a Copa América ia voltar pro Brasil. Bom, aí, enfim, é, todos aqueles casos que a gente já sabe de, de corrupção. Teve uma pressão hum. danada dos patrocinadores. Enfim, para acontecer a Copa América, né? Aí gerou aquela discussão. Pô, mas vai ter Copa América de qualquer jeito, tal, não sei o quê... E aí, enfim, gerou essa discussão. A Argentina não foi, Canadá também não foi, acho que é bom lembrar. Canadá e Argentina desistiram de ir para a Copa do Mundo, Sim. né? E aí, naquele momento, eu tomei uma decisão lá de não... Você não vai dormir, hein, tio? Tomar café para casa. Você não vai dormir desse jeito aí. <laughs> Nossa, Ricardo, é ou resenta, café? resenha tá ah. boa. E aí, eu tomei a decisão, Chico, de não ir para a Copa América. Eu entendo, enfim, na, na época o Filipão, claro... O treinador é normal, o coitado, ficou chateado, ele não tinha nada a ver com isso. Mas eu achei que o posicionamento correto do, do Brasil, até por ser uma liderança, uma liderança regional importante de um país, né? A Era gente... não disputar. Era assim, enfim, ou falar, por que, que uma competição ela tem que acontecer de qualquer forma? Se tem um ambiente. Porque assim, eu acho Mas que uma aconteceu competição. Deve isso, ser... Aconteceu isso hum. ano passado, Mauro. Não sei se você vai lembrar. Ah aconteceu sim. agora recentemente sim. inclusive com os jogadores brasileiros é, inicialmente dizendo que não seria legal jogar por causa da covid né é, ah não sim, sim, é, é, sim no ano passado sim. e depois voltando atrás enfim porque a competição acabou acontecendo sim. acho que dá para fazer um paralelo aí foi mais ou menos isso a copa américa porque no brasil ela já tinha acontecido sim. em 2019 e aí, e aí a de 20 tinha que acontecer porque... Enfim, e aí acabaram fazendo é, ela de qualquer forma. Assim, pelo tempo que eu tava na Europa, Chico, assim, a, a visão que eu tinha naquela época era que assim a, a gente tinha muito para avançar como a gente tem é, como organização fora do campo, né? Porque aqui se critica muitas coisas aqui no Brasil com relação ao futebol. Mas aí quando você toma uma posição contra, é todo mundo também critica, é. né? Eu falo assim, é. então naquela época para mim era tipo um protesto, assim, falar, caramba... Por que, que a gente não leva em consideração o que os jogadores pensam? que Ou seja, né? Então, essa foi uma oposição, mas gerou uma maior confusão. E eu, eu era um cara que nunca tinha estado em muita polêmica assim na minha carreira. Foi um barulho danado, Você né? Se Chegou... arrepende? Ah, é difícil falar de arrependimento, né? Quando a gente faz uma coisa assim. Pelas convicções que você tem. o que Quais são as minhas convicções, Chico? Assim, é que a gente, como é, fora do campo, eu acho que a gente tem muito para avançar. Né? Então, eu acho que o meu posicionamento que eu tenho hoje, que eu acredito muito nisso, que a gente tem que melhorar muito fora do campo, eu acho que é consenso, todo mundo acha isso que o futebol brasileiro ganhou tudo que nós ganhamos, as cinco copas, porque nós éramos muito bons dentro do campo. Que a gente tem que um dia também sentir orgulho da nossa gestão da nossa administração. Né? Muitas vezes se critica isso, mas assim, isso é o que eu acredito. na federação por isso, tentando eu trabalhar por Eu acho que falta isso, isso, né? Eu acho que faltam lideranças nos jogadores de posicionamentos é, políticos, sociais, de, de se manifestar com algumas causas. O jogador, ele passa uma impressão... São os protagonistas, né? E, na eles, verdade, passam, né? e eles passam uma ideia de que estão alienados ao processo, de que não sabem o que está acontecendo no mundo. Eu acho que o jogador. Porque a gente teve nessa geração e até um pouco antes, Sócrates, Falcão, não. esses caras. Posicionavam, entendeu? É, é que às vezes, né, o que acontece? Eu, eu assim, é que aquilo que eu falei, eu estava na Europa há 10 anos, a Europa, ela me, ela me mudou muito, me transformou, assim, né? A Europa foi uma reflexão que. É, de, de pensar que os clubes, as entidades que organizam o futebol, elas estão. peraí. É, a gente quer organizar o futebol, a gente, a gente quer gerar riqueza, mas a gente também quer tratar de causas que são sensíveis à sociedade. Muitas vezes o que os jogadores do posicionamento, o que o Neymar fala, às vezes, provavelmente, vai repercutir mais às vezes do que o Bolsonaro, que que é o presidente. Total, total. Então a gente é, acaba é querendo verdade. ou não tendo uma grande responsabilidade. Então, eu acho que a gente pode ajudar a sociedade a ser melhor, dando bons exemplos. Por exemplo, a gente falava um pouco disso antes aqui. O Denilson, o Denilson hoje é uma referência na comunicação. O que o Denilson fala tem um peso enorme. Então, acho que a gente pode... A responsabilidade, vocês Tem uma, uma grande, grande responsabilidade. A gente pode, né, Denilson, Exatamente. ajudar a construir um país melhor. É importante a gente falar, a gente vive num país onde como é que é? 1% da população, olha só, 1% da população detém 50% da renda do país. É um país absolutamente desigual. Total. A gente vai fazer de conta que não é assim, que a gente não deveria falar sobre isso. As mulheres em postos de liderança, os negros em postos de liderança, ou seja, Defeito. vamos fazer de conta que não acontece nada é, disso, que está é tudo isso. certo. Até quando vai ficar fazendo é, de por, conta? Porque é um país que falta representatividade, entendeu? 54% da população é, é, é negra ou parda e... e, e... 5% ou menos do que isso estão em cargos de liderança, tem curso superior, é, e assim, tem, tem, uma, tem uma discrepância aí, né? A própria representatividade na Câmara, no Senado, hum, no Executivo, é? eu falo assim, porque não adianta eu contar o que você viveu na sua vida, né, Denilson? É você que viveu, você que sabe as dificuldades Sim. que os deficientes físicos têm. Que as mulheres têm com os negros. Então, se eles ocupam cargos de liderança, se existe essa representatividade, a chance da gente melhorar o país é grande. Agora, são assuntos que a gente tem que discutir e colocar o dedo na ferida. Né? Então, para mim, depois de tantos anos na Europa, hoje, para mim, isso é claro. Eu acho que faz para mim muito sentido, por exemplo, estar tá na federação hoje num cargo de liderança, a gente fala, qual que é a diversidade que tem aqui? Quantas mulheres têm cargos de liderança? Quantos negros têm cargo de liderança, legal. né? Então, legal. a gente olha para as organizações e fala assim, peraí aí, nas empresas existe essa representatividade? Então, na época eu vim, a Europa ela me mudou muito, né? Então, era um assunto que, legal, que eu achava né, cara, que tinha que bom. discutir nossa. na época e me posicionar, entendeu isso? Mas gerou muita muito questionamento, mas eu não me arrependo porque assim, gerou muita reflexão e eu acho que é a nossa obrigação Uh, tanto certo ou não, a gente defendeu o que a gente acredita que é melhor para o país, né? Mas isso te custou a Copa? Você acha que isso te custou Ux, a Copa? Puxa, é difícil falar isso, é difícil falar, eu assim... O Filipão ficou, não, não gostou. Não, não Filipão o Filipão não, não gostou. gostou, né? Mas assim, como tinha mais um, alguns jogos, eu acho que eu chegaria bem na Copa, ele gostava muito de mim, do jogador das minhas características, né? Mas por outro lado, eu falei, foi bom, deu certo, eu não fui e ganhou, de repente o Mauro Maio. <laughs> foi o Gilberto Silva, meu... o Gilberto lá, o Silva também, que fez uma copa muito boa, o Denilson, foi, né? Foi. E deu tudo certo, né? Então, acho que isso foi o, foi o mais importante. Mas, claro, pessoalmente, de repente, você fica, putz, será que eu teria ido? Mas aquilo, tinha muito caminho, né? Será que eu chegaria? E se eu chegar, será que ela... Com o Mauro a história seria a mesma, mudaria, entendeu? Chico, eu acho que o é importante é que ganhou não, o não, Penta, é, né? não é porque ganhamos a, a, a Copa, mas, obviamente, eu acho que a gente teria ganho você ter, teria aí você estando, estando com a gente, eu acho que a gente teria ganho da mesma forma. Não porque, eu, provado, eu... não, porque, Mauro, a gente falou lá, lá atrás, no começo da nossa conversa, a questão do coletivo, a gente é, tinha uma amizade é ali. Que era muito, cara, era muito legal, cara. É o grupo, né? Pô, cara, você vai contar, um, contar um pouco, já fazendo o gancho, da, da experiência de, de 94. Eu já ouvi várias declarações de jogadores. Ah, eu joguei num time, a gente brigava pra caramba, mas ganhamos. Eu, particularmente, nunca gostei desse tipo de clima. também concordo. Eu sempre gostei de um, de um clima mais, é. pô, tamo junto, tamo junto. O cara que fica brigando dentro do vestiário, não sei o é. que, vai concordo. pro campo, ganha? Não, é legal, ganhamos, mas... Hum. O dia a dia, para mim, vale muito mais do que aqueles 90 minutos. Porque eu acho que o Bom, dia claro. a dia vai fazer aqueles 90 minutos claro. ser do caramba. Yeah. Eu acho que em 94 aconteceu isso. Totalmente. E em 2002, em cima do teu perfil aconteceu de isso. liderança e de parceria, que você sempre foi muito assim, porque não tem um... Eu vou falar do, do mundo que que a gente que eu trabalho hoje, o mundo do futebol. Não tem um cara que... E o jogador de futebol, você sabe, todo mundo fala com todo mundo. Todo mundo sabe é de resenha. todo mundo. É a resenha. <laughs> não tem ninguém que fala mal do Mauro. É. Do comportamento do Mauro. É. Então, quando você fala, por exemplo, da. Eu, eu conto dando risada, porque foi... é uma uhum. história engraçada, uhum. que ele, fala... ele se posicionou e eu, com toda a humildade do mundo. Eu não enxergava com essa forma não, que você mal, enxergou. Era. Isso passa pela é, experiência pela idade, de vida. Ah, pela idade. Vida. É pela idade, porque eu era... Enfim, eu estava voltando para a Seleção Brasileira naquela 20 época. Mas tinha anos, pô. Muito novo. Né? Não, da, o da... De 2001, você está falando. Oh, o de 2001. Eu oh, tinha 24, mas 24 Vai entregar 2000. a idade, ah, vai entregar a idade agora. Não, é. 22, 22 <laughs> talvez. Então, assim, é. ah, esse ponto de vista que você é. tocou agora... que do caramba, e eu não tinha esse ponto normal, de vista, é normal. até acho que pela imaturidade, é, quando você, poxa, não vou por isso, você pontuou que sim. você não queria ir. Você falou, não vou por isso, por isso e por isso, e ponto. Né? E nós, como, como atletas, normal, falamos, não, não, beleza, legal, não sim. vamos. Então vamos levar isso para o Felipão, é. pô, Felipão, seguinte, não vai por isso, quem não vai, Felipão falou. E aí só o sim, Mauro não. falou, só o Mauro bateu no peito e falou assim, ele manteve a opinião que ele deu para gente numa resenha interna. E todos os outros jogadores falaram assim: Ah, mano, seleção preciso ir, mano. Senão eu não vou, não sei o que tal, tal, é, porque rola E a gente isso, acabou né? indo rola, pra seleção. E realmente, na Colômbia, foi um clima muito tenso. Sim. Pô, a gente ia pra treinar com os caras de metralhador, em volta do, do ônibus, pô. Caminhão de, de guerra na frente, o ônibus de. Pô, era terrível o clima para jogar. Tanto é que a gente, mano, passamos vergonha nessa, nessa Copa América. É, mas tudo influenciou. Mas esse né? ponto de vista que você deu agora, eu achei muito interessante. Que é mais uma coisa que eu falei, pô, aí Apesar de hoje eu estar com 44 anos e eu ter uma postura e um pensamento diferente, diferente do não que eu é tinha com 30 anos, mas esse ponto de vista eu não tinha. Esse ponto de vista que você falou de, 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 do negro, do deficiente e tal, tal, tal. realmente precisam Isso. estar nos poderes para justamente mostrar, ter uma alta visão. A visão que você falou agora eu não tinha com 20 e poucos anos. E com certeza hoje eu vou falar assim, peraí, é verdade, aquela postura do Mauro, é questão de amadurecimento, né, Denilson, Entendeu, a idade, né, eu, eu falo porque hoje eu vejo isso, né, eu acho importante realmente, assim, eu, eu assim, fiquei três anos fora, voltei para o Brasil porque eu, eu acho nosso país incrível, né, Denilson, uma natureza, um clima, as pessoas, né, essa energia, essa alegria que a gente tem aqui... Mas a gente tem muita coisa para trabalhar, para mudar, né? E é o que eu acredito. Eu fui para a federação um pouco com essa ideia, sabe, Denilson? Assim, eu nunca imaginei também. Os caras falam, pô, mas você imaginava? <laughs> nunca, nunca, né, Denilson? Eu estava assim, voltei, estava muito assim, decepcionado, queria voltar para a Europa de novo, queria ir outra vez. Eu demorei para acostumar aqui depois, porque durante 13 anos lá, tudo organizado, tudo bonitinho, você vem <laughs> para cá. Eu falei, caramba, eu vou, eu vou embora, né? Aí quando surgiu a oportunidade, eu falei. Hum, que a gente precisa ocupar espaço, né, Denilson? Eu, eu acho assim: na... se a gente quer mudar o país, eu acho que se tem uma cadeira vazia, uma pessoa do bem não senta, alguém senta, né? Então, Perfeito. se a gente quer mudar o país, tanto na parte esportiva como a parte política, a gente precisa ocupar. Tem outro dia eu tava lendo um negócio que eu achei muito interessante: fala que a decisão de não participar também é uma decisão política, porque se você opta por não participar, a sua opção é por deixar como está. A omissão é uma opção, é uma decisão. Ah, mas eu, eu me omiti, não. Você tomou um lado. Um lado a omissão de deixar também ó, é um lado. vai permanecer é, do é, jeito é, que tá, né, Denilson é Então eu acho assim, a gente tem muita coisa para fazer, eu acho que também tem muita oportunidade aqui, mas é um pouco como eu enxergo hoje, né, Deníso? Porque o futebol deu muita oportunidade a gente. Eu acho que a gente pode criar muitas oportunidades para jovens, para adolescentes que estão aí querendo uma oportunidade no esporte, né? Num país com tanta desigualdade, com tanta pobreza, né? O impacto social com o esporte, que o futebol causa, no nosso caso, né, Denilson? Nós só estamos aqui graças ao futebol. O né? que, o que o, a, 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 obviamente a gente fala muito da, da série A do Campeonato Paulista, dos principais clubes. Hum. Mas você citou em algum momento aí igual o Juninho trouxe, a, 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 comentou que com você não posso fechar, abrir em dezembro e Quando março, ou Ituante, maio não. fechar. O que a Federação vem fazendo para esses times menores, hum. segunda, segunda divisão, a tal da A2, né, bezinha que eles falam, né, A bezinha, a é, a bezinha. Que a Federação está fazendo para que esses jogadores também consigam ter uma, um, um, um lado financeiro mais saudável. Tá. A gente que a gente fez aqui no, no futebol em São Paulo, né, Denilson, foi criar uma competição no segundo semestre, né, a Copa Paulista, justamente para dar calendário para os clubes, né, é, eles poderem manter as portas abertas e jogar essa competição no segundo semestre, que é a Copa Paulista. Sim. E aí ela dá vaga, por exemplo, para a Série D do Brasileiro e para a Copa oh, do Brasil. Isso. É, então ela é um caminho para os clubes é, chegarem no calendário nacional. Aí o cara vai lá, que nem o Mirassol e Novo Horizontino e Tuano, que chegaram na Série B, ele disputa a Copa Paulista, aí ganha a Copa Paulista, joga a Série D. Aí subiu para a Série C, subiu para a Série B e hoje, hoje estão na Série B, Tuano e, e Novo Horizontino. Né? Na série B. Então, essa foi a competição que a gente criou, e ao mesmo tempo, o clube que não tem, por exemplo, que não joga Campeonato Brasileiro, ele joga a Copa Paulista, ele consegue manter os elencos também. Aí são comissões técnicas e jogadores em atividade, entendeu? Isso, isso é muito importante, assim, porque se a gente falar que a, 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 o futebol ele é a base da seleção brasileira. Quanto mais jogadores e clubes e treinadores em atividade o ano inteiro, a, a, a ponta da pirâmide é a seleção brasileira. Então é importante a gente tentar dar mais calendário para os clubes assim do interior que não tem calendário nacional, sabe, Denilson? Esse ah, é o que a gente tem feito. Aliás, o Mauro, enfim, acompanhou. Mandar um, dar os parabéns para Portuguesa, né, cara? Com certeza. Muito legal. Portuguesa, porque o, legal. o Sérgio Soares, o treinador, e o Toninho, o Toninho Cecílio, um beijo, Toninho é Cecílio. Até faço o convite é. para você sentar aqui para a gente conversar. <laughs> Eu tenho uma experiência. Parabéns à Portuguesa. É. Parabéns pela gestão. Que a portuguesa saiu de uma situação extremamente. Ah, meu Deus, Deus. difícil, é. Né? Pra, pra, pra. Não, tava sem divisão. Tá ali é, e tal, tava sem e tudo divisão, mais. Então, ao Sérgio Soares, o treinador, e ao Toninho Cecílio, eu conheço o Toninho Cecílio o trabalho do Toninho Cecílio, porque trabalhei com ele no Palmeiras em 2008, um cara sempre assim, foi muito transparente, mal. E eu brincava com ele, até brinco com ele, falo: pô, o que você foi se meter a ser treinador?" Falo para ele. "Pô, você com um gerente de futebol você é e eu tal." Pra ah, né? Eu falo para ele melhor de executivo do que treinador. Eu falei: "Porra, Toninho, não sei o que tá, tá pô, obrigado e tal." Mais uma vez ele mostra, mostra. né? Porque ele montou Muito esse bom, time todo, viu? o, o Soares e tudo mais. Então, para Portuguesa meus parabéns, né? Bem-vindo de volta, porque na nossa Legal. geração a Portuguesinha do Zé Roberto dava um trabalho Portuguesa do Zé Roberto da Puta Balha, Capitão do... do Rock. Aí depois Capumão, oh, Rodrigo Fábio. Então, parabéns, Clem... a portu... parabéns à portuguesa. Parabéns, parabéns. Não, é do... eu, queria, eu queria aproveitar, a gente saiu lá do. Né, você está falando da, dos clubes menores com uma competição de calendário maior. Vamos agora para a elite desse calendário. O Abel Ferreira chegou a, a falar depois do título, né? É, o ideal é que diminuíssem algumas datas, do Paulista também. Se a gente pegar o calendário brasileiro. É uma atreta, esse negócio. O, Abel, o Abel Ferreira. É uma atreta, né? isso, nego. Se calendário, a gente pegar o né? calendário brasileiro <laughs> e o calendário europeu na verdade a diferença que a gente vai encontrar é. são os estaduais e aí é, é difícil até a gente falar com o Mauro sobre isso porque o campeonato paulista ele é muito prestigiado e ele é bom de assistir e ele tem uma atração assim com investimento é. a federação está muito organizada tem muitos clássicos tem cinco clubes ali da da, da série A é. cara é, é muito bom de ver nem todo estadual é assim infelizmente é, você acha que a gente é, é, consegue Repetir esse sucesso hoje do Campeonato Paulista nas outras federações? E isso seria o importante para manter os estaduais no calendário? Ou você acha que a tendência é o estadual ir diminuindo aos poucos? o Chico, não. Eu, eu na minha visão, e não é porque eu estou na federação, a gente volta naquele assunto lá do, da quantidade de clubes em atividade, né? E a quantidade de clubes, estou falando quantidade de treinadores e de jogadores. Quando, quando no Brasil, em que momento do ano? A gente tem mais clubes, mais jogadores e mais treinadores em atividade. Durante... No primeiro semestre. No primeiro semestre, durante, durante, os, durante estaduais. os estaduais. Uhum. Então, é, isso impacta diretamente na seleção brasileira, né? Da, da quantidade a gente tira a qualidade. Mas e ligas regionais, por exemplo, a Copa do Nordeste é um sucesso. Se a gente fizesse algumas ligas, você acha que substituiria os estaduais ou não vale a pena? É que, assim, por exemplo, eu vou, eu vou falar do Campeonato Paulista, que é onde, ah, qual, onde eu domino. Esse é o Filé. Ah, é, eu domino, é claro. né? Domina. Do, com a saída agora, com a mudança da venda dos direitos, né, que eu acho que, que vocês acompanharam. O, o, a, a Globo ela tinha exclusividade. A Globo tinha exclusividade. E a Globo, assim, eu acho que vale a pena destacar, sempre foi o parceiro do futebol e investiu no futebol brasileiro muito. Eu acho que a gente tem que agradecer e reconhecer isso, né? E a gente também deu preferência para a Globo em relação ao ciclo anterior, para ela. Uh, só que a gente falou assim ó a gente vai mudar o formato de venda do, dos pacotes de transmissão né? e a globo não inicialmente não não se interessou nós fomos para o mercado para vender os pacotes não inventamos nada diferente do que é feito na Premier League na Liga Espanhola isso já se faz Foi na um sucesso no YouTube e exatamente, aí no o é. Max aí teve no Premier tinha isso na Record mesmo, cara. cara afinal se assistia em cinco canais assim, formato múltiplo. Muito e muitos muito profissionais louvor. comentando Narrando, gerou muito emprego. Muito mais gente trabalhando. E se a gente pegasse receitas, aumentos de receita, a gente fala de receita total de 40% de um ciclo anterior para esse ciclo. 40%, Chico. Então, são números muito importantes assim. Ah. E também a gente produzindo jogos e entregando para as. A gente produz agora, né? Não sei se vocês sabem, da mesma forma que a FIFA. A Liga Espanhola, a gente produz e entrega. Então sim, a gente sim. também valoriza muito mais os patrocinadores. A gente gerou, ou seja, um momento de um círculo virtuoso. Eu acho que isso pode ser replicado a nível de outros estados. Né? O que a gente tem feito aqui é um pouco uma parceria com a Liga Espanhola, que tem nos ajudado muito e trazer para dentro da federação treinadores executivos, jogadores, todo mundo para discutir a competição. A competição não é do Mauro, ela não é da Federação Paulista. A competição é do futebol de São Paulo. É eu falo, aí. quem tem que participar e discutir é quem é ver... joga. Mas é, é que quem a Federação joga. Paulista hoje, é Denilson, aí. ela está muito distante do, das outras. É, eu, eu não sei se vocês fazem workshops, eu não sei se as, se as outras federações procuram vocês, mas quando a gente vê o produto o campeonato paulista... Ele, ele é muito diferente do, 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 dos outros, assim. É, avançou muito, melhorou muito no, nos últimos anos, né, Chico? Mas assim, eu acho que também pode servir de referência tem de mostrar servir, o caminho para outras. Porque, assim, de verdade, a gente, o que a gente tem feito aqui é trabalhar como uma liga. Quem decide? Os clubes decidem. O que vocês querem? Tudo, olha, você pode perguntar para os executivos, para os treinadores, eles participam e votam. O que vocês querem? Queremos isso. Tá que bom, legal. vamos mudar o regulamento. Então, é isso que vocês querem. Porque a competição não é da federação, ela é dos clubes, né? É dos jogadores. Os caras que estão no campo, lá no dia a dia, Denils, sabem melhor do que a gente que precisa mudar, Chico. O que, que eu vou falar? Não Exatamente. adianta, porque o Mauro, ah, o Mauro jogou na seleção, o Mauro jogou na Europa, o Mauro sabe. Não, gente, vocês que estão aí no dia a dia. A competição é nossa. Como que nós vamos organizar a competição? Vamos discutir e vamos chegar num. Mais um fácil jogar a bola ou mais fácil gerir? <laughs> Não, jogar é, jogar a bola você se preocupa com menos coisa, Porque, né? irmão. É, aqui tem bastante coisa, de mas... Você tem que aprender muito. Isso tem sido um caminho assim. Depois que eu parei de jogar assim, tenho estudado muito assim. É... Você sempre foi do estudo, né? Ou, ou você começou já numa reta final, pensar, ó, oh, eu vou para Não, esse não eu, eu sempre gostei de estudar e eu fui bom estudante, sim. Mas aí, quando eu também parei, aí eu comecei a estudar um pouco de, de finanças, mas depois que eu fui para a federação, até uma coisa que, que, que é legal que tem na federação, tem um, um programa de auxílio educação lá que incentiva todos os funcionários a estudar. Tem bolsa, paga para os funcionários, né? Então, aí eu comecei a fazer curso na FGV, na Dom Cabral, no IBGC, fazer é faculdade. Boa, então, eu, eu é falo assim, doido, tenho estudado muito, assim, e é um desafio você... Porque o mundo é muito dinâmico, é muito complexo, né, Denilson? Eu falo, você estudando para caramba, ralando para caramba, já é difícil para quem não está correndo atrás. é mais Bom, Denilson, eu, eu, eu tenho certeza que ele... Para ter no é lugar ruim. que ele está hoje, é onde, eu tenho certeza que ele, na parte de comunicação... É, de é, de fundo, eu tenho certeza que Danilo, você se prepara. Não, eu tenho certeza que você ralou Meu muito pra estar aqui. Você pode. É que estão falando é de mim. Deus se você passar céu. pra ele, eu tenho certeza que ele vai contar. É um cara. Sem sacrifício não tem sucesso. Não tem jeito, não é? Não tem jeito. Eu chamei o Chico pra dar um suporte, que é. eu não estava é. aguentando. <laughs> Mas Mauro, é, você estava falando, você falou uma, em algum momento aí que você renovou o seu contrato. Por um ano, queriam dois renovar com você dois anos, você falou um ano. Nesse um ano, você já estava já, já se preparado para o que você ia fazer depois. Quando você para de jogar bola. Que isso é um problema que os jogadores de futebol têm. Acho que menos hoje, achismo também, uhum. menos hoje os caras se preparam. Hoje, aliás, os caras se preparam mais hoje por pós-carreira do que na minha geração. Eu parei de jogar com 30, machuquei uhum. e. Puta, o que, que eu vou fazer? veio a hora da comunicação, me preparei e estamos aqui há 12 anos, graças a Deus, bem. Você quando você falou assim, não, eu quero renovar só mais um ano. Ali você nesse um ano você começou a se preparar, ou você já começou já a mentalizar o que você queria fazer depois? Ah, Denilson, eu acho que ah, Ou eu, foi natural. Não, eu acho que o processo de transição de carreira ele está ele muito relacionado assim ao, ao gerenciamento de carreira, assim. Por exemplo, eu na época da Espanha eu acabei criando um network muito bom na cidade de La Coruña, assim, com os empresários eu tinha muita amizade por exemplo com o reitor da universidade de La Coruña foi um cara que me ensinou muito me ajudou muito o prefeito da cidade de La Coruña então eu acho que durante a carreira que todas as portas estão a, abertas para os atletas você é verdade, crie, né? você consegue ter muito relacionamento bom se você quiser Sim. com empresários com políticos com universitários que nem o reitor da universidade pô é um cara que me ajudou demais Denilson assim então eu acho que você aproveita a sua carreira a visibilidade que a sua carreira tem para você ampliar o seu network, os seus contatos, que isso é um patrimônio importante para o jogador depois que ele para, para você estruturar alguns negócios já para a transição de carreira. Para mim, aconteceu isso. Então esse network e esses contatos que eu fiz na cidade da Coruña me ajudaram muito a depois fazer essa transição e criar negócios com os espanhóis aqui no Brasil, por exemplo. Interessante. Fala, Chico. Muito bom. Não queria chegou dar. Chegou o nosso momento. É, chegou o nosso momento então, aqui, lá. rapaziada. Ó, já muito dei bom, a dica. Morou. Muito bom. Já não, dei a dica. Aula, tá, tá sendo uma aula aqui, né? Tá sendo uma aula. A gente está aprendendo muito aqui com o Maurício. Que para mim Silva. não é surpresa, né? É, Desculpa. não. Com certeza não. É um amigo. Inclusive, amigos, inclusive o Mauro aí. foi lá no jogo aberto lá, cara. A primeira vez que eu tive contato, né? A... A possibilidade de entrevistar, a gente bater um papo e terminou o programa, eu fiquei assim, caramba! Muito né? bom mesmo. E a, e a vontade de conversar mais, por Muito isso que bom. a gente está conseguindo fazer isso aqui com mais tempo. Eu já dei o um recado no começo do podcast que tem um link aqui no chat para você se cadastrar. E você receber informações exclusivas, você vai ficar sabendo antes de todo mundo quem será o nosso próximo convidado, vai poder fazer perguntas, vai receber kit dos nossos patrocinadores, tem muita coisa legal. E falando nos nossos patrocinadores, Denilson Show. Manda. Quero dar uma dica para rapaziada aí da Sportsbet.io. Moeu? Não não, né? não, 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 não moeu não. Deu green. Oh, <laughs> Deu green! <laughs> Deu green. <laughs> é... Você pode apostar, fazer as suas apostas no futebol, em todas as modalidades, né? onde você quiser. Você, você pega a informação lá, vê qual é o time que está mais cotado, às vezes dá uma zebra, você fatura mais, tem aquela coisa toda. Mas a dica que eu te dou hoje é o seguinte: vai na aba de especiais da IOU. O que, que significa isso? Você pode apostar, por exemplo, ontem teve Flamengo e São Paulo no Maracanã. Você pode apostar no, no vencedor, né? o Flamengo estava pagando tanto, o São Paulo estava pagando tanto e tudo mais. Ontem tinha um especial muito legal. Quem ia marcar mais gols? O Gabigol ou o Caleri? O Gabigol tava pagando Ixi. menos. Tava pagando 2,35. O Caleri tava pagando 7. Quem é. marcasse mais gols entre os dois. Só que no Caleri que é gol. Deu empate. Cada um marcou um. Tava pagando 1.95%. Você podia apostar nisso também. Além de outros especiais que a IO tem, o Campeonato Inglês, a Champions League, semana de Champions League, então, cara. Você fica navegando lá, tem muitos especiais, vai passar o Fulano, o Beltrano. Big Brother, você pode apostar, você pode apostar no tênis, playoffs da NBA. Cara, entra sportsbet.io.br e te diverte. Os caras devem estar postando no Arthur lá, né, mano? No Big Você acha? Dollar, né, mano? Não sei não, <laughs> ah, hein? Ah, certeza, É que Arthur as tá... torcidas estão. Ah, eu... Contra o Arthur. Não, é que tem um paredão aí, acho que agora, que tá. O Arthur não tá, né? Está o PA. O... Já tem outro o Eli, Oxe, então. Tá o PA, o Eli. E tem mais um, cara. É esse aí mesmo, é. pode ver. Oh, é esse aí, e aí mesmo que tá então, lá. No dá paredão. pra postar nesses aí, mas o Arthur tá fora. Oh, Arthur oh, tá, fora. tá vendo o QR Code? É. Simplesinho. Bora. Ponta a câmera do celular para o QR Code, já vai cair direto no site lá, bebê. <laughs> Você navega tranquilamente Gustavo. com facilidade. Lembrei, Gustavo. Gustavo? É, é o Gustavo é. Eli e o Boa, Johnny. Tá Cantou no ouvido dele, né, Dioli? Conheço, irmão. <laughs> Sportsbet.io, nossa patrocinadora master. QR Code na tela, simplesinho. Pontou a câmera do celular? Só navegar no site com facilidade. Deu green. Deu green! É. Vamos voltar a falar com o... Com... o... Sportbet.io, aqui dá mais green. Vem pra Yo. Que? que? Não, impressionante. Que? Você viu, ah, pera, você viu não, como é que o homem não, tá, Mauro? Né? Ah, é, você viu como é que o homem tá? Impressionante. Maurão... Quer perguntar para ele? Eu, que ia, é... eu ia perguntar, aproveitando a, a, o mote né, das Sim. casas de apostas. É, todo mundo apostava que o Brasil seria tetra lá, se você se fosse, se fosse casar, você ó, oh, nós vamos ser campeão esse ano. <laughs> Ou não? <Ô>, o <laughs> <ô>, Chico, <laughs> deixa, deixa eu falar. O Denilson falou aí da, da união do grupo, né? Caramba, nosso grupo ali estava fechado. Tava muito unido. Aquela, aquela imagem do... De entrar de mãos dadas ali, realmente era caramba. aquilo que a gente. O Ricardo Rocha contou isso é, aqui. É, que a gente sentia ali. Era uma. O Romário, que era assim, a gente, o pessoal sempre fala, né? o Romário é um cara mais especial no jeito de ser dele, assim, mas, puxa, comportamento muito divertido, trabalhando para o grupo. Foi, foram dias assim muito especiais, realmente. As coisas não acontecem por acaso, ganhar uma Copa do Mundo é muito difícil, Você né, tá demais é muito difícil, Chico. Assim, não é só ser melhor tecnicamente, não. Pode ser melhor a seleção tecnicamente, se não tiver essa união, se um não trabalhar pelo outro, não se ajudar, não, não, não ganha. A gente está no é, momento. Nenês? É, isso louco. é. A gente está no momento que quando vocês ganham o tetra, eram 24 anos sem uma conquista, desde os 70 de Pelé e companhia lá, desde o tri. Depois do da Copa do Denilson, já são 20 anos. E a gente está é. indo para uma Copa isso, em que, se a gente não ganhar. 24. É, serão 24 que novamente. Isso, isso mostra o, o quão difícil que é. Pelo amor de Deus. A ganhar. gente está passando mais um ciclo isso, de muita diferença entre um título e outro. Porque parece assim: não, o Brasil tem cinco E já faz 20, 20 anos, anos, cara, que a coisa não vem. Você acha que vem esse ano, Mauro? Ô Chico eu assim eu eu, eu tô otimista eu tô de verdade é? assim eu acho que enfim como como é no Catar né um país mais neutro assim enfim eu acho que o Brasil tecnicamente o time é bom fez umas a eliminatória está sendo, oh, muito, tá sendo boa. muito boa né eu só torço para isso que nós falamos aqui o grupo realmente fechar é, tem essa questão que eu acho que tem que administrar um pouco lá extra campo de famílias né por exemplo eu não sei como é que foi em 2002 hein, Nilson, mas em 94 o Parreira recomendou Deixar as famílias no. Eu respeito tudo, né? Eu, eu falei, não. Ó, falei pra minha esposa, Tiro, vai ficar vai ficar aí vai ficar. que a sua mãe tava grávida e tá? tal. Eu falei, ó, fica aí e eu vou ficar mais tranquilo. Porque a família. Fica aí onde? Fica aí. Fica no Brasil. Não. Ela ficou no Brasil, ficou lá na casa com a mãe dela e tal. Porque assim, viaja, né, Chico? O que acontece? Puta, chega um no hotel. Chega no hotel, puxa, ó, tive problema no, no check-in aqui. Meu ingresso não é muito legal. Tudo isso. Isso a, a família, família, ca... família chega falando. em você, né? Chega no jogador. Liga, ó, puxa, no avião, avião, eu fui de classe econômica, teve outros que foram de executiva. Todo, todo esse Exato. ruído chega no, no, no jogador, né? Então. Não consegue pensar pô, no. Chico, eu falei, ó, fica em casa, fica na casa da sua mãe. O Parreira recomendou isso. Pra mim, naquele grupo 94, funcionou, porque veio muitas histórias. Aquele grupo foi bacana porque aconteceu o seguinte. Teve muitos jogadores, Ricardo Rocha entre eles, Tafarel, Branco, Jorginho, Dunga, eles perderam a Copa de 90. E aí eles pegaram tudo que aconteceu de errado em 90, falou, gente, ó, não vai acontecer em 94, né? Então muitas coisas assim, negócio da família, negócio de ficar brigando por causa de dinheiro lá, de premiação. De premiação. gente também falou, ó, não vamos brigar, negócio de dinheiro. A gente até pegou, dividimos o dinheiro com o massagista. Legal. A gente pediu para você ver, falamos, ó. Uh, eu não lembro quantos prêmios eram, Denilson. A gente Sim. falou assim: precisamos de 30. A CBF falou: ó, não tem condições de dar 30 prêmios. A gente falou, então tá bom. Quanto que dá o bolo total? Da X, vamos dividir esse X em vez de dividir por, por 25, vamos dividir por 30, 35. Todo mundo. Telefonista, massagista. Que então, legal. isso eu acho que foram decisões que ajudaram. Então, para mim, esse extra-campo, Denilson, é muito importante para ganhar é a Copa penso, também. Entendeu? entendeu? Que é é justamente, muito que é justamente o que eu penso aquele divisor de águas que para mim na seleção brasileira que você falasse o teu ponto de vista que estava lá dentro da do momento do Leonardo como é que o grupo recebeu aquilo cara Ele eu, rir, eu tô rindo, cara, do branco Mas não <laughs> é porque como é que o grupo recebeu aquilo é. que foi uma situação foi, delicada foi. pro grupo né é. Leonardo que cara é o cara que eu que eu também, admiro desde cara. sempre, assim. Eu também. sempre falei, quando eu tive a oportunidade de jogar com ele na Seleção Nossa. Brasil, eu falei, Leonardo, pô, você é um cara especial, você tá um louco, cara, incrível, tá louco cara. Por que você tá rindo por causa não, eu tô do rindo branco. por causa do branco, cara. Porque ele achou porque... que ia entrar no jogo? É, ele achou que ia entrar no jogo. Contra os Estados Unidos? Entrou o Unidos? Ele entrou, entrou um Cafu ele É, ficou... entrou o Cafu, hein? Ele, ele ficou louco. Então, mas aí, é... aquele momento <laughs> também foi importante, porque assim, o Leonardo é expulso, um cara que, por um comportamento sempre exemplar, um garoto sempre... sensacional. Aconteceu aquilo da cotovelada, eu acho que ele também dá cotovelada, né? O cara meio... tava com a cabeça é, baixa, isso. porque assim, se o cara tá de pé, de repente pega no peito do cara, mas o cara tava tá com a cabeça Não, e foi uma cara... coisa meio instintiva, porque o cara tá segurando ele, sou, o meu pai, eu tava vendo com o meu pai, o meu pai no momento, eu juro para vocês, no momento que ele dá cotovelada, meu pai já tava fazendo o gesto. Porque tipo, solta ele, cara. O Tabi Ramos tava segurando o Leonardo e, e o Leonardo tava tentando soltar. Nossa, até que ele. Quando tá ele bom. dá o gatilho, velho, ah. pega aqui o cara Poxa. desmaia. Porra. É, eu fui um dos primeiros, se você pegar a imagem lá, o fundo um dos primeiros tava perto do lance, fui um dos primeiros a, a chegar ali. Foi, foi terrível, porque assim, um calor desgraçado contra os Estados Unidos, 4 de julho, dia da Independência dos Estados Unidos. Puta, Eu falei aquilo, pro Bebeto, aqui tornou... era o jogo mais difícil ah, da mais Copa, cara. cara na minha, jogo... na minha visão. Né? Não e assim tudo contra porque assim, né, você Imagina se sair de uma Copa eliminado pelos Estados Unidos, né, Seleção Brasileira? Já era um é? crítica pra caramba. Não e, aqui, e aquele time dos Estados Unidos, cara, não, também pelo clima, pela, é. É, por serem país sede, 4 tal. 4 de julho, caramba, né? Caramba, o goleiro lá, o Tommy... O Meola, o, o Alex Lalas, o um não, Cavanhaque não, e tal, não, o Xerifão. o Putz, cara, que time embaçado. <laughs> é, ali a gente, enfim, é, acabamos saindo daquele jogo lá fortalecido, né? Pelas circunstâncias, assim, de, de unir, de fechar, mas o grupo foi um passo importante, né? E aí a gente sai dali pro jogo contra, contra a Holanda. Aí também... o branco titular. É, o branco titular, mas todo mundo, na verdade, hoje a gente pode falar, né? Todo mundo tava, tinha muita dúvida com relação ao branco, né? Porque como é que o branco tá? As costas do branco com dor a Copa inteira, de Deus Ixi... Deus, a gente falou, pô, não sei se o branco tá legal. É. Até por isso que no jogo o Parreira colocou o Cafu. É normal, tinha essa dúvida. Pra gente também tinha essa, essa dúvida, né? E aí, controlando a vai o branco, que ia marcar o Overmans, que o Overmans é um, Nossa, é fenômeno. um, um foguete, um fenômeno, né? <laughs> aí o branco... Os caras metendo pressão. O Ricardo Rocha, aquela pilha dele no branco lá falando pra caramba. O branco veio pra mim e falou assim, ó, Maurão, Maurão, é o seguinte, ó. Eu vou ter que marcar o mas O cara é rápido pra caramba, ó. Ele vai dar o tapa e vai passar. <laughs> Faz verdade, a cobertura. Verdade, Faz verdade. a cobertura. Não, ele vai verdade, passar. Não, agora, eu adoro ver não, essas vezes. É agora eu vou contar. Ele, ele, Maurão, o cara vai dar o tapa e vai passar. Não tem jeito. Então, você já fica, já cobre o fundo. Eu vou, eu entro. E você fica no fundo para fazer a cobertura, né? Então, a gente combinou isso antes do jogo. Mas foi legal ele também falar isso, né? Porque Sim, assim, é. eu realmente falei, pô, vou ficar. Você ficou eu, mais ligado. Eu já iria ficar. Mas ele falando, mais ligado ainda. Porque eu sei que ele vai na primeira bola... Curta e eu vou marcar o fundo, entendeu, Sim. Denilson? Então, quando o Overmans dominava e já encarava ele, eu já ficava por trás. Olha quando aí. dava voltar tapa ele fundo. E ele vai, Denilson, faz uma baita de uma partida. Não, no é. primeiro tempo 2 a 0 Aí eu acho que ele agradeceu, né? Ele é, falou: buraco, ufa, a... ufa. Mas aí empata o aí jogo. Aí os caras buscam. Complica, porque aquele jogo, Denilson, ó, se você lembrar, nós tomamos só três gols. Na Copa inteira. Oh, Três gols, tomamos dois naquele jogo, ah, Depois tá ganhando 2x0. Os caras, quando empataram, eu falei: Meu Deus Muito do céu, eu falei agora. Não, e aquele time do Holanda? Falei, time do Holanda bom, eu falei, agora embaçou, Denise. É, eu, eu, porque eu termina de contar, porque em 2002 eu achei que contra a Inglaterra. Quando, tá brincando. É, quando o Lúcio sai errado, é, dominou sai o cara, frente, tá e o Owen pegou frente. a bola pô, faz o gol. Agora a Inglaterra só na frente, eu tava no banco, eu falei, rapaz, Inglaterra. Moiou. defende bem moiou. pra caramba, Esse, lá, lá contra <laughs> também, a Holanda, pra você, que também foi? Também, foi, eu falei, não, não, eu, porque o time, sabe quando um time tá numa linha ascendente, a gente já, porque 2x0 é um resultado muito bom, os caras empataram o jogo, Copa do Mundo, é, a gente só tia, a gente é. só tinha tomado um gol contra a Suécia, na verdade, nós tomamos três gols na Copa 2, contra a Holanda, então eu falei, putz, Ferrou. Falei, putz, e o momento era difícil. Aí o Branco vai, cava a falta, bate a falta e faz o gol. O gol Falei, olha loucura. que coisa, que loucura, que loucura. cara. Parece ali que você tava... falou, já era. E ali, o goleirão ali... tava provocando, né? O goleirão, eu não vou lembrar o nome agora do goleiro da, da Holanda. Holanda, mas ele provocou pra caramba o nesse Wander, jogo. Wander Sar não era. Não, não era o Vandersar, era, um, era um meio gordinho de, de bigode, assim. Vou, vou pegar vou o nome dele aqui. Mas ele provocou pra caramba. Tanto que, cara, deu, deu uma raiva dele o jogo inteiro que quando o branco faz o gol, cara. Incrível, e aí cara. ele, pô, ele, ele quase não acredita. E o Romário ainda dá uma deixadinha pô, na bola. O Romário assim. fala que foi o gol dele é, que o gol dele. É, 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 claro. <laughs> eu tô brincando. Pô. Não, mas Diva é mais, muito é, bom. cara, bem, cara demais, eu xinguei tanto eu aquele goleiro, mais, mas xinguei de cara. raiva e felicidade, assim, né? Tipo, toma, pô, caramba. É, ali, ali a gente saiu dali, ali eu falei, caramba mais convencidos de que a gente ia ganhar a Copa, Denilson, porque aquele jogo foi foi embasmo Morão né, a, no, a noite da, da noite da final, pro dia da final, um dia antes da final. que passa na cabeça do que passou na cabeça do Mauro Silva, macaco <laughs> velho, líder, Denilson, assim, eu, eu experiência, eu sempre fui bem bem tranquilo, assim, bem eu, eu não sofria muito antes do jogo não, consegui assim administrar bem essa esse lado emocional, assim é, mas reconheço que aquela aquela véspera ali, pensar numa final de Copa do Mundo contra a Itália, 24 anos, todas as eliminatórias ali, toda aquela dificuldade, né? lembrado da minha mãe, do meu pai, falei, meu Deus do céu, final de Copa do Mundo, uma oportunidade única, né? Eu estava eu tranquilo, Denilson, mas reconheço que era um momento assim com... Com a maior ansiedade do momento da Copa, né? Porque você chegar numa final contra a Itália, 24 anos, é o que o Chico falou, pesava demais, né, Denilson? Era muita crítica, muito... Então é. você fala, puta, é a nossa oportunidade, ao mesmo tempo a Itália é uma grande seleção, uma seleção... Com experiência, com muita rodagem, então foi foi um momento difícil. Eu estava tranquilo, mas reconheço que é o um momento de maior ansiedade de toda a Copa, sabe, Denilson? Aquela véspera Sim. ali, daquele jogo contra, contra a Itália pós-conquista. E... Fala, Chico. E, e, e o pênalti? Nossa e na hora senhora. dos pênaltis. Nossa senhora. Você chutou uma bola não Foi o jogo que você chutou a bola na trave. Foi é, na final. Foi, Foi na essa? final. A bola, bola bate a bola na evitaria trave. Evitaria sofrimento. O Paluca. Durante o jogo. Evitaria Durante... o sofrimento, hein? Durante né? o jogo, esse, esse, esse aqui chutou uma bola e o paluca vai agarrar e Escapa, a bola vai aqui, ó. bate na trave. Ah. Bate na trave. Caramba, ali, pô. Eu falei, teria evitado sofrimento ali de pênalti. Deus do céu, não que Mas que e é nos pênaltis na hora? Não, nos pênaltis é difícil, cara. Difícil porque ali. Como é que não. É Deus. que assim, não sei se vocês vão lembrar, o Denilson vai lembrar com certeza. Não sei, porque eu estava na Espanha, Denílson, nós perdemos o Campeonato Espanhol é, contra o Valência é, no último minuto por causa de um pênalti. Não sei se você lembra. Foi, isso foi dois meses antes da Copa. Caraca. É, tanto que o pessoal Ai, falava, veio tudo na cabeça, O pessoal então. falava que o Bebeto, não, o Bebeto não tava batendo mais pênalti no, no La Corunha, né? É, mas foi dois meses antes da Copa. Aí quando vai para os pênaltis, eu falei, meu Deus do céu. Se eu perder o Campeonato Espanhol e a Copa do Mundo nos no pênaltis... Eu falei, de dois Pô, meses. Pô, vou me jogar de algum... Caramba, Nilson, foi um momento muito tenso ali, muito tenso. Acho que o mais difícil uma adesão de Copa nos pênaltis, né? E o, e o Bebeto, ele não estava batendo lá La Coruña, mas ele, ele ia bater o, o quinto pênalti ali contra... A... Contra a Itália. Foi o Mar... eu... Márcio Santos, acho que bateu. Branco, Dunga, Romário. Isso, é, foram precisou, os quatro. Ele não né precisou bater aí, o último bater que era o. É, o não bebê. era a final, mas a, a de 98, que foi a semi contra a Holanda. Você ia bater o quinto também, né? Eu, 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 Você ia, ia, bater o eu ia bater o quinto. Por ta, que, que eu ia bater o Tafarel Salvou ele. Mano, beijo, Tafarel. Putz, Tafarel. Eu te amo, Tafarel. Por ta, que, Mauro? Eu tinha entrado no jogo no intervalo. Acabou o primeiro tempo, eu entrei no jogo. Jogo difícil pra caramba contra a Holanda. Tá? O Holanda bem. é um puta time entrou bom bem. do caramba e Pior tal. E bem. eu entrei bem no jogo. Entrou aí, bem. segundo tempo inteiro, aí, porra, prorrogação bem, e tal, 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 tal. Toda termina o jogo, você foi atleta. Terminou o jogo, o Zagalo falou: quem também tá pra bater? Eu falei, eu, mano, você é louco? Tô com confiança. <laughs> Joguei pra caramba, eu tô bem, porra. Eu vou, tô, sou eu. Então, beleza, você e tal. E beleza, fiquei. Só que aí, pô. Começou a pensar direito. Comecei, é, porque você começa a Começou a aqui, chegar mas, na hora. Começou, tal, começou aí, a chegar fica na ali hora. ali perfilados, né? Caramba. Torcida, o cara, tal, tal, tal. E de repente, pô. Pô, Emerson bate o pênalti, tal, tá, Dunga, não sei o que, o Dunga, pá, vibra, não sei o que. Aí, pô, terceiro pênalti, eu falei, caralho, daqui a pouco sou eu, mano. Aí <laughs> tá o Roberto, chegando. pô, o Roberto cara, falou, mano, é você daqui a pouco. Aí eu falei, caralho, aquela que pressão. O que eu fiz, né? Aquela que eu podia pressão falar, mano. mano né? Pô, moleque, eu era o mais novo da, da, de 98, eu era o mais novo dele. Eu falei, Romário em 94. Caramba. Eu era o mais novo, aí eu falei assim, cara, aí você é um erro. A questão emocional é você começar a pensar que vai errar. Puta, é, é. é um erro, é que você falou, puta, eu sempre tive um controle emocional legal do jogo. Eu, nesse momento, eu falei, puta, vou errar, mano. <laughs> Nossa, que desculpa. Porque o meu pênalti de segurança sempre foi aqui do lado direito do goleiro o, goleiro. o meu lado esquerdo. O esquerdo. Eu chapava forte aqui. aqui. Aí eu comecei a eu falei, puta, eu vou bater no meio. O grandão, ele ah, vai pular, eu vou bater no meio. Não, vou, mano, eu ia mudar vou mudar de cruzado, acho tempo. que eu vou bater cruzado. Nossa. Comecei a pensar Vixe. isso. Pô, aí de repente o Tafarel, pá, pegou um. O Tafarel, pá, pegou dois, vamos pra final. Nossa, mano, eu podia ter ido abraçar o Tafarel, né, mano? O Tafarel, sinta se abraçado. Porque, meu, a, a questão emocional numa, é. no, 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 nos pênaltis é terrível, mano. Eu tava vendo o documentário do Neymar na Netflix, e aí ele falou daquele da Olimpíada contra a Alemanha, é. que ele bate o pênalti que termina, né? Ele mandou lá na gaveta então, também. Então, mas né? ele disse, ele disse que, imagina, Maraca lotado, ele, ele ficou fora do 7x1, aquela era a Alemanha e tal, não sei o que, nunca tinha tido uma medalha olímpica. Mas aí ele disse que quando ele chega na frente do gol, ele viu o gol muito grande. É. Aí que ele. Ele falou: é, não então, vou mano, errar. Ele tá... chegou na frente de ver Ele viu o gol muito. E o goleiro pequeno. Mano, eu vi e o um um goleiro golzinho, era grande. Eu vi o golzinho, de, Diade... viu... golzinho de diadema, de na várzea, aqueles <laughs> golzinhos que a gente fazia problema, na rua. O gol ficou pequenininho pra o, mim. Mal que você tá falando do. Isso aconteceu com o Márcio Santos. O oh. Márcio Santos, no treinamento, era o cara que melhor batia pênalti. Mas ele chegou na hora de bater e mudou. Eu vou oh. ser o pênalti, porque ele batia, ele não, fazia todos os gols batendo num canto, ele mudou o canto na hora do, é, do não pênalti. É, não é bobagem, né? Quando a gente mudou. fala assim, ah, o cara mudou o jeito, acabou, a chance é. de errar é gigante, é. cara. A chance de errar é gigante. É, mas, mas se você olhar o Veiga, por exemplo, que acho que hoje é o melhor é batedor do Brasil, bate ele bate muito. em diferentes cantos, é. cara. Eu, eu não consigo entender, porque ele chuta numa gaveta, ele chuta na outra, ele chuta no meio, ele chuta no canto. O repertório do Veiga é... É, isso é, é. Isso é louco, é. né? Porque se ele batesse do mesmo jeito, pô, é difícil pegar e falo, tal, Você né? falou do Veiga, você acha que ele merece ir para? Pô, é duro também, não é de merecimento, mas... Seria uma surpresa para você ser ah, não, convocado? Surpresa não. Eu acho que o Veiga tá. No futebol é momento, né, dele Ele tá muito. Porque ele tá bem, muito regular, tá né? Tá muito bem, cara. Tá é momento cara, ou é base? Ou é. Como, é, base? Porque, é, que como o Tite... base, mano? Se porque... explica aí, tio. Não, eu explico. Porque o Tite fala muito isso. Não, a seleção eu preciso, eu preciso ter uma base de time, eu preciso hum. ter constância. Aí chega agora, nessa reta final, hum. você acha que tem espaço para uma ou duas novidades? Assim? Eu acho, até porque tá falando uma lista de 26, né? Atletes, ah, não. Se for 26, né? vai, pintar, que... vai pintar. Vai pintar. Eu acho que vale. Hulk, a pena sei assim. lá. É, não, não, enfim, o Veiga, eu. Tá num momento espetacular. Eu, eu concordo com o Tite, assim, que você precisa ter uma base. Mas alguns nomes, assim, porque, assim, também se você chegar na Copa e algum. Porque é muito curto, se o cara não tá bem, é difícil o cara ficar é um bem curto, ali. É um tiro é, curto, é. né? É. Até a situação, por exemplo, a gente, em 94, que o Parreira aconteceu. Mudou rápido o time também, que é assim, que o Raí acabou saindo, o Raí não tava bem, Sim, né, o, o Raí vinha de uma, de uma sequência, eu acho, de dois anos sem férias, eu acho ele foi pior, foi emendando, né, isso, isso é ruim, e ele acabou não estando bem, o Parreira mudou, então eu acho que Copa é isso, então... Eu concordo com a base, mas eu acho que dá pra levar alguns nomes que estão tão, tão bem como também. o Veiga. O Veiga tá muito bem, Ô, né? Ô Maurão, treinadores estrangeiros aqui no Brasil, que é um assunto que tá aí bombando aí nas redes sociais, na imprensa. Se é de acordo, não é? Treinador dirigir estrangeiro dirigir seleção brasileira. O que, que você pensa sobre Ô, Denis, isso? O pra mim, tá tudo. Tá tudo certo. Eu, eu assim, o que, é que eu te falo? assim... É... Pela Europa, o que, é que eu vi na, na Europa, principalmente na Espanha? Eu acho que a. A quantidade de treinadores estrangeiros, ela faz bem pro o futebol. Eu via na Espanha, por exemplo, tinha treinador holandês, tinha treinador ah. uruguai, tinha treinador do é, País de Gales, que nem o Tochá eu, eu acho que essas diferentes escolas, elas são bom pro futebol. Eu, eu não gosto muito de entrar nessa discussão, não, porque eu falo assim, sei lá, quando o Guardiola vai para a Alemanha, por exemplo, a Alemanha é um país que tem muitos treinadores bons. Ninguém vê essa discussão, pô, o Guardiola não deveria ir para a Alemanha. Por que que... Ah. Por que, que não deveria, né? Então eu acho que bons profissionais sempre agregam pro o futebol, né? Mas em seleção, porque a ah. gente tem uma certa é, resistência de ter um estrangeiro na seleção brasileira. Você acha que o Guardiola, por exemplo, poderia acho, treinar o Brasil? Para mim, com certeza. Eu, eu acho assim, né? Quando a gente pensa no mundo globalizado, a gente tá falando de empresa, sei lá. Se eu acho que o cara, o melhor CEO para minha empresa é um japonês um cara da. Qual, entendeu? Eu não Perfeito. vejo, não vejo assim porque que a gente deveria falar, não, tem que ser brasileiro, né? Eu, eu acho que tem que ser bom, tem que ser os melhores, né? Então, para mim também, quando vem treinadores de fora, porque eu acho assim, na Espanha eu vi muito isso, por exemplo, na Inglaterra, que é o melhor campeonato hoje que o pessoal hoje. fala, né? Guardiola, Klopp, eu falo os treinadores. Quantos treinadores estrangeiros tem na, na Premier League, por exemplo? Eu acho que isso é bom. Para o futebol como um todo. Eu não, eu não gosto, porque assim, quando os treinadores brasileiros trabalhavam na Europa ou em outros países, ué, eles estão indo lá, tá sendo bom para eles também. Então, a gente, Edenilson, ter jogado na Espanha não, não fez muito bem para a gente. Bom, o pra não, caramba bem para caramba. Então eu acho que essa mistura, esse eu, intercâmbio é legal. Eu né? acho que essa troca enriquece muito a competição. Para mim, isso não é negativo, não. Eu, eu gosto. Sei que tem uma discussão com os treinadores. É, brasileiros, mas quantas vezes eles não foram trabalhar na, no Japão, nos países árabes, e em Portugal, por exemplo? Aí quando eu vou trabalhar fora, pode. Aí quando vem outro de fora, não pode. Então eu, eu, eu não gosto. Eu, eu acho que é enriquecedor para o campeonato, por exemplo, ter, joga, ter treinadores. O Jorge Jesus. Fez bem pro futebol brasileiro. O Abel fez bem pro futebol brasileiro. Eu acho que é bom. Eu gosto, entendeu, Chico? Eu não vejo isso. E se vier, por exemplo, o Guardiola pra seleção brasileira, pra mim, não vejo problema nenhum. CBF trabalhar futuramente passa pela tua cabeça? O Denilson, assim, o que passa pela minha cabeça, assim, é fazer o melhor que eu, que eu posso na federação. Assim. Eu acho que tem muita coisa para fazer. Eu acho que a vida é muito curta para você é, pensar, pensar a muito, muito a longo prazo. né Sei lá, perdi alguns amigos aí na, na pandemia. Eu acho que a gente tem que fazer o melhor que a gente pode hoje, né? A gente não sabe o é dia exatamente. de amanhã. Eu falo assim, gente, vamos fazer cada dia o melhor que a gente pode. E o tempo vai dizer até onde a gente vai. Enfim, não passo tempo planejando, falando, pô, quero ir para lá, quero ir para cá. É que nem o é futebol. Eu acho assim, se todo dia você trabalhar bem, ganhar o próximo jogo... Você vai dar certo ah, no campeonato do ah, longo prazo, assim né? Então, eu acho que não vale a pena você ficar ansioso com relação, putz, eu quero isso, quero aquilo. Eu acho que vamos fazer o melhor que a gente pode hoje. É, é o que mas, eu penso. Mas é natural também a gente definir algumas metas, né? Você hoje está trabalhando e muito bem na federação. É, esse trabalho que você desenvolve na federação, que é muito mais amplo e complexo, você trabalharia isso num clube? por exemplo que talvez até a valorização fosse maior não sei então Chico é assim eu tive algumas desde que eu estou na Federação assim algumas que pro... essa figura falta hoje no é, futebol eu tive mano. algumas propostas assim para sair inclusive para clube até pular Corunha, é, voltar até, né? até mas, fora mas, do Brasil mas o que eu acredito assim de verdade <coughs> para mim o que me motiva muito é um, é, são os projetos né eu tive por exemplo que três anos no La Corunha, num determinado momento eu tive uma propósito do Real Madrid, não fui pro Real Madrid, e os caras, você tá louco de não ir pro Real Madrid, mas assim, é assim. É... Eu tava tão feliz no... mas é, meio louco meu <laughs> Não, mas assim, eu estava tão feliz em La Corunha, Chico, e assim, tudo que aconteceu em La Corunha, Por isso que você é Deus lá, né? É, Pô, mas, o cara mas, deixou mas de assim, eu, eu tava é, numa é situação não, né? no La Corunha, né, Denilson? É que nem chega lá o, o Messi no Barcelona, o Cacilhas, o Xavi, Iniesta. Eu poderia, por exemplo, ir para Inglaterra, eu poderia ir para a Itália, mas eu, eu não me via com outra camisa na Espanha que não fosse e a do La Corunha, Denilson. É verdade, bonito. eu falo bonito. assim... A questão da rua, tudo o que aconteceu lá, enfim, eu acho que representa um pouco isso, Chico, porque eles me tratavam tão bem. Eu falei, como é que eu vou sair daqui? Não dá para sair daqui. Que legal. E, e aí foi uma coisa que aconteceu, né, Denilson, assim, que eu, eu tava falando das cirurgias que eu fiz, né, Sim. durante a minha carreira. Teve um momento com o La Corunha, depois da Copa, e eu tive uma necrose no tornozelo necrose. Eu vou em Barcelona operar com o médico lá do Barcelona, o Dr. Borrell, falecido Dr. Borrell. Ele falou assim, Mauro. Talvez você não volte a jogar futebol. Falei assim: talvez você não volte a jogar futebol. Eu falei: caramba, tá com 26 anos, Denilson? Pô, depois da Copa. Eu falei: putz, cara, meu filho Maurício tinha acabado de nascer. Eu falei: caramba, que coisa. Aí eu volto para o La Corunha, o médico do La Corunha, o Cobian, foi comigo em Barcelona, voltou, sentou com o Lindor, falou: Lindor, ó, fomos lá em Barcelona, o diagnóstico é esse, é grave, existe uma boa chance. Do Mauro não voltar a jogar futebol. E fala pro Lindori. Aí o Lindori me chama o presidente. Fala, Mauro. Ó, o doutor Cobian teve aqui, me contou o que aconteceu. Eu quero renovar o seu contrato por mais quatro anos. Denilson. Assim, fala, me ofereceu para renovar, sabendo que eu, não, que eu poderia não voltar a jogar futebol por mais quatro anos, Chico. Deixa eu ver se eu perdi alguma coisa. A proposta do Real Madrid foi nesse período ou foi antes disso? Foi depois disso. Depois, mas, depois, mas depois você guardou disso. Ah, então Você guardou é. isso como claro, gratidão. Então tem assim, então é um. Tem um processo depois, aí, é. né? Você bem. Então, ó. Aí eu falo é assim, isso. aí você pega é. e vai embora, né? É, eu falo não, assim, não. de verdade, cara. Não... E, e assim, não é que o La Corunha também. Porque assim, de repente, se o La Corunha não disputasse o título espanhol. Não jogasse a Liga dos Campeões esportivamente, não me oferecesse uma satisfação financeira e esportiva, mas eu tinha satisfação esportiva, financeiramente, sei lá, de repente é alguma coisa a mais, mas também não, você já estava ali Sim. há quase 10 anos na Europa com um salário bacana, não ia mudar muito a minha vida, eu falei, gente, tudo que esse clube fez por mim as pessoas na rua o carinho que a torcida tem eu falei não dá para trocar isso Se eu peguei Sim, o eu Mauro peguei... tem uma rua lá é. em homenagem a ele eu, na, posso, na eu posso falar até com propriedade que eu peguei um momento do futebol espanhol o Mauro pode afirmar isso hoje enfim já de um, de um bom tempo para cá naquela época já existia obviamente o, o Real Madrid e Barcelona voando ganhando tudo hum. mas eu falo para todo mundo de, enfim de boca cheia que eu peguei um, um momento do futebol espanhol e você tava mais tempo do que eu lá que o Valência jogava pra caramba, tinha um isso puta meu, time. Boa, Celta de Vigo, Vigo tinha um puta time. Lá Mas... Corunha voando. Celta de Vigo, Mazinho, Mostovó e Carpe voando. Cara, era um campeonato que isso você meu. tinha. E aí, enfim, Atlético de Madrid voando. Barce... O Barcelona e Real Madrid já tava. Sim. O Verdade. Mallorca de isso Samuel Eto'o, que o Ibagaça, aquele é. argentino Ibagaça. Luke tava Lu... lá no Mallorca. Cara, isso eu meu. peguei uma época de futebol é espanhol, irmão. É. Fala aí, irmão. É. É. É isso aí, Caraca, era, era sinistro. É isso aí, não era essa polarização que é hoje não, de Madrid, Sim. Barcelona, era o que o Denis falou, Valência voando Celta, voando maior Mallorca, La Coruña. Que era foi um, o ano que esses caras começaram a jogar Liga dos Campeões, é, Campeonato não Espanhol, não. ganha. Os, os caras tinham uns concorrentes assim que era, né? Depois de um tempo veio o Barcelona e o Real Madrid dispararam, é. beleza. Mas eu peguei um período lá de pelo menos 7, 8 foi times, o bicho pegando, Chico. E Cara. o Mauro deitando É lá. porque não, a gente, na verdade, na década de, de 90, assim, de 92 até 2000 e pouco, se a gente pegar o balanço, Denilson, eu acho que a gente, a gente ganha o campeonato espanhol e, e em 99 e 2000, a gente acho que tem três vice-campeonatos. campeonato. Caramba. Eu que no balanço, Madrid oh. Barcelona, nós jogamos cinco Ligas dos Campeões, jogamos na semifinal da Liga dos Campeões. Então, o campeonato era o que o Denilson falou, era um pega e o Lacorunha, a gente também, o Lendouro, o Lacorunha era o terceiro contrato de televisão. De receita. Era o momento lá Corunha. A gente ganhou na Liga dos Campeões do Milan, da Juventus, do Bayern de Múnich, do Manchester, ganhava todo mundo. Você jogou lá com o Djalminha? Com... Rivaldo, Bebeto, Luizão, Flávio Conceição, Emerson, Donato, Carlos Pô, Emerson, Silva Jogava nossa. muito, hein? Jogava muito. Não hein? é esse Emerson sim, que... é o outro Emerson. que jogou. Não é o que jogou, antes, é, não é o que jogou com a seleção. Djalma é Djal é tinha que tomar conta do Djalma é. lá. O é. Djal, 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 Djal Djal, Djal, deu trabalho? Não, o Djalma jogava jogar demais. Nossa, joga o Rivaldo, o Rivaldo também. Bom, o Rivaldo. contratou o Rivaldo do Palmeiras por 12 milhões de euros, colocou uma cláusula de 40, achando que, ó, paguei 12. Vou pôr numa clause de rescisão de 40, tá protegido. Vou garantir. Pô, no ano seguinte... Barcelona... Assim, Não, Barcelona surreal. pagou a cláusula e levou o Rivaldo embora. Não, surreal. Eles pegaram um time. Ah. Né? Que era o, o... Fala um pouquinho, claro. antes da gente ter um momento bacana nosso daqui a pouquinho, fala um pouquinho do Fran. Nossa, jogava muito o Fran. O, o Meia. Jogava, isso, jogava demais, né? Teu companheiro, ele, né? Não era uma... Jogava... Não, ele, Valeron, mas o Fran jogava... O Fran jogaria na seleção brasileira. Não, Não é? Um isso. canhoto, cara? Ele é, uma... ele, é o, ele é o cara que tem mais jogos uh, mesmo, pelo La Coruña. La Coruña mas, numa enquete recente, você foi escolhido como o maior jogador da história. E aí? E aí? Pega então, essa aí, mano. Então, <laughs> E aí? Sabe o que é um, é um pouco isso que eu tava falando com, com o Denilson assim? Volante. Com, com vocês, volante. né? Volante. Ah, só carrinho, só, não, era o que aconteceu, carrinho. né, Denilson? fala assim, uma identidade tão grande com o um clube. Isso. Porque essa eleição aí, né, Chico? Eu falo, essa eleição não é pelo Mauro Silva, jogador de futebol. Isso que me dá uma satisfação. Assim, também é, é pelo Mauro, que aconteceu dentro é, pai, do Também é, Sim, Denilson, também é pelo que aconteceu dentro do campo. É, mas olha você jogou só. Mas olha, Rivaldo. Bebeto, Bebeto, Bebeto. Que vou lá, isso, vou lá. cara? Bebeto era uma coisa espetacular, De Jalminha, né? Então jogadores tecnicamente incríveis, entendeu? Então tem a ver um pouco. Ah, Mas você ficou 13 anos. Isso, né? eu falo assim, mas tem a ver com a identidade com, com o clube, porque eu falo assim, eu chegou um momento que eu, eu defendia muito O que era bom para o clube, Denilson, de verdade, assim, eu defendia se o que, se era bom para o clube era ruim para Mauro, eu defendia o que era bom para o clube, de verdade. Tanto que às vezes, por exemplo, o Irureta foi meu treinador ele me chamava atenção na frente do grupo eu não falava nada só para não dar impressão puto que o Mauro aqui acho que é dono do time manda no time aí depois eu falar pro o senhor posso falar com o senhor e eu no quarto dele falava ó eu acho que eu tá errado eu acho que eu tá enganado por lindo. isso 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 que legal. mas na frente do grupo para não para não debilitar não, não é deixar o treinador é. fragilizado sabe Chico então eu assim que você tinha essa moral tinha moral para caramba para falar não, com não. ele falou Denilson, é que na Europa, sabe o que acontece? Que na Europa chega um momento que você tem uma moral tão grande no clube que você manda no clube. É. A torcida ela não quer. Quando eu falei para o Lindores, não, eu quero um ano só, se eu falo eu quero três anos, ele se sente na obrigação de me dar três claro, anos de contrato. Claro, então, é eu acho assim, você tem que ser muito responsável com a. Criar é o Homem-Aranha, fala um grande poder e uma grande responsabilidade. Né? Então, eu acho quanto mais você representa o clube, maior a sua responsabilidade e retribuir o carinho do clube, da torcida, né? Então, isso foi legal. E lá Corunha, eu acho que essa eleição São. que você falou é um pouco isso, né? Para mim é, uma, caramba, é um orgulho céu. enorme, sabe, Chico, falar, puta, jogou rival, jogou Bebeto, Geominha, né? Tudo bem que foram 13 anos, mas teve o Franco, foram 17 anos, foram jogar para caramba, né? Aleirão, jogadores <laughs> incríveis. Você explicou por que que você não foi para o Real? Agora, por que você não jogou no São Paulo? Que, que, que você realizaria o sonho do teu pai, inclusive. e tal Não, mas, mas aí... Puxa, aí eu já... É, você teve uma proposta do, tive São Paulo. do São Paulo. do São Paulo e do Corinthians. Do Corinthians do também? Do Corinthians também. Eu fui... 2005, eu, isso. 2005, logo quando eu cheguei aqui, eu fui, no, eu fui morar no Ita, Eu fui morar num flat que tá morando o Kia. Aí eu tô na academia aprendendo. <laughs> aí ele, opa! é Enquanto com o Kia, mano vamos falar com o Paulo Andrioni lá, vamos levar opa. você para Vamos vou aproveitar, aproveitar esse eu time aí. Te falando, o Kia. Tô te eu estou te falando. Mas aí, Denilson assim eu também... Aí eu volto naquilo que eu falei do Fernando Hierro. Lembra que eu falei ah, do levo, Fernando levo, Hierro, levo. Que Eu vi o Fernando para mim, o Fernando Hierro e o Baresi foram um dos maiores, maiores jogadores que eu vi. E eu vi o Fernando Hierro dentro do campo assim durante um tempo que eu acho que... Enfim, ele foi um dos maiores zagueiros que eu vi jogar, né? Então, uh, esse tempo que, às vezes, você fica mais no campo foi ruim. Então, eu, quando tive a proposta do São Paulo e do Corinthians, eu, eu tô numa linha descendente, tô no fim da carreira. O torcedor, ele acha assim, putz, tá voltando o Mauro Silva, campeão do mundo em 94, esse é o cara. E eu não sou o cara, coisa nenhuma, entendeu, Chico? <laughs> é verdade, porque você já tá. Final de carreira, chegando atrasado nas bolas, machucando muito. Então, eu acho assim: você tem muito que perder e pouco que ganhar. Eu tinha isso muito claro. Eu, eu iria, que, por exemplo, porra, que demais. eu iria para os Estados Unidos, que de, eu, quase eu fui, para o Catar, qualquer outro lugar assim, eu iria. Mas aqui no Brasil ah, é. eu achava que, que não valeria a pena, assim, que eu ia me expor muito, entendeu? Denise? Ah, Pô, tá por causa que... do nível do futebol, né? Até por causa da exigência. Da porque os moleques, sei lá, o, sei lá, na época o Neymar estava em 2005 já? Não, não ainda não. Não estava, né? Imagina, sei lá, se o Neymar você tá. É Ele fala, esse é o Mauro Silva, campeão de 94. Dá é duas pedaladinhas nele. É isso aí que eu quero <laughs> mesmo. Já vou pra cima pedalando, Chico. Você não, não. Assim, você quer o corpo. A cabeça quer o corpo na o corpo companhia na entendeu? Acompanha. Eu tinha muito claro isso. Falei, não. Eu, Mas não eu, é louco, eu, né? Que o Mauro fez toda essa carreira e no Brasil você jogou Guarani e Bragantino. Então, Guarani e Bragantino. E, e foi pra seleção, e foi pra Copa, e, e aí a jogou na si só A gente pode falar um incrível, do, do nosso incrível, momento? Tico. Incrível, podemos. A gente podemos. Tem um, você falou, assim, ao longo desse bate-papo, a gente tá quase duas horas conversando, Isso, e pô, de pás. muita presença É, boa, né? e muito Tô, cara, que. <laughs> bom, pra mim não foi surpresa nenhuma. Que aula. Sei muitas vezes aí, você falou sobre, é, além da humildade que você tem, mas sobre a gratidão, né? O reconhecimento e você ser grato com as pessoas. Sim esse momento que a gente coloca aqui alguns amigos mandando mensagem para você falando que de você legal, que mais uma vez para mim não é surpresa porque eu conheço o Mauro e, e já conheci essa conduta dele então Mauro é, foi um, só uma pequena homenagem porque eu acho que, que a é homenagem legal, precisa cara. ser feita em vida singela obviamente você merece muito mais do que alguns amigos falando de você mas eu senti verdade <laughs> senti carinho dos caras que falaram Pô, de você obrigado, um legal, momento sim. gratidão aqui no podcast do São Show com o Chico Garcia Fala, Denilson, fala, Chico, meu abraço, meus amigos. Fiquei muito feliz de ter feito o podcast com vocês e hoje esse cara que tá aí é um cara sensacional. Conheci ele garoto no Guarani, né? Só que tem uma coisa, ele não tem mais gol do que eu não, Denilson. Isso eu tenho certeza. Ele deve ter dois gols na carreira. Eu falei para ele que a gente está sempre elogiando um ou um outro, né? Ele me elogia, eu, eu, eu elogio ele. Mas eu não dá pra mentir, eu tenho mais gosto do que Mauro Silva. Grande Mauro, um cara capacitado, inteligente, amigo, um cara sensacional e daqueles caras que o futebol precisa. E principalmente hoje, com tantos problemas no futebol brasileiro, mundial, Mauro realmente é o nosso grande representante. Eu acho que é o atleta mais capacitado de um dia pensar em ser presidente de uma CBF, de um presidente de uma federação paulista. Pela qualidade que ele tem como ser humano. E principalmente como gestor que é. Maurão, um abraço, amigo. Que figura, cara. Agora ele disse que não pinta o cabelo, é verdade mesmo? Que não pinta o do, cabelo do, dos gols. Ele, eu vi um podcast, ele acha que eu acha que não vi. Ele falou assim: acho que eu fiz 10, 12, ele 14. Falou que... Ele falou mesmo. Ele falou mesmo. Tá pondo na conta gol contra. Tá na conta... Gol que ele fez o treino, assim, cara. É uma, uma figura, gosto muito do, do Ricardo, assim, porque. Quantos gols você tem na carreira, Mauro? Puta, você lembra? É difícil lembrar. É, tô perto do Túlio. É, perto do Túlio? Não, eu tô que nem o Ricardo, eu tô mais do que nem o ele que é, ele Ele teve aqui falou bastante figura, de você, cara, cara falou muito, uma figuraça é um né? é. Ele foi importante pra gente ganhar a Copa, cara, é importante aproveitar aqui e falar em gratidão e reconhecer Porque ele machucou assim. no primeiro jogo, né? Ele machucou no primeiro jogo, ele fala que ele jogou só aquele jogo, tirou nota 9 no, no jogo não, mas ele foi um cara importante pra caramba, esse jeitão dele, Sim. de brincar assim, descontrair o grupo, né? Tanto que a história dele na final lá do Kawasaki, essa história todo mundo já contou, mas é momento tenso ali, ele com essas palhaçadas dele, mas ali ele não ele não, não foi de proposta, ali ele errou mesmo, ele foi falar kamikaze, falou Kawasaki, na, na final do, <laughs> da Copa de 94, mas o Ricardo foi um cara importantíssimo pra gente ganhar a Copa, ajudou muito mesmo, assim, um legal. cara especial. legal. Tem mais, Tem mais né? gente, né? Né Chico Garcia? Vamos lá. Fala meus amigos Denilson e Chico isso, Garcia. Mano. É um prazer tá estar com livro. vocês nesse programa. Muito legal mesmo, uma satisfação muito grande. E sei que hoje é um dia muito especial com esse convidado maravilhoso, grande Mauro Silva. <laughs> esse tal. Mas antes de começar a falar do Mauro aí, eu queria falar, Denilson, que esses dias eu vi aquela imagem, tua de 2002 os turcos correndo atrás de ti <laughs> e aí me interessei porque como eu conhecia todos os jogadores dois deles jogaram muito comigo né? o Julian do <laughs> e o Tugay dois grandíssimos jogadores, eram é grandes amigos é então me interessei bastante porque essa imagem ela, é ela passa muito né, então <laughs> essa imagem... eu me interessei para ver isso aí tudo muito legal, parabéns aí por tudo que tu fez aí Denilson e sucesso aí Nessa, nessa nova caminhada tua aí, cara à frente aí de programas, televisão e tudo mais. Cara, que legal. tem muito talento. Parabéns mesmo. E agora vamos falar do Mauro Silva, né, gente? Que é o convidado especial de vocês. Esse grande amigo, esse grande caráter, grande pessoa, e um grande profissional. Tem muito para dar aí, Mauro. Tem muito mesmo, cara. Aquilo tudo que tu não deu lá na Copa do Mundo, que, <laughs> que os caras chutavam, cabeceavam... Tava Pô, muito é, bom, né? Tudo que é lado, cara. Parece que não, não, tinha, não tinha defesa, cara. Impressionante, cara. Até o Parreira falou... Pô, Tafarel, tu jogou muito mesmo, né? <laughs> é tudo ao contrário, cara. Pô, o Parreira chegou declarado numa entrevista... Tafarel nem tocava na bola, porque o Mauro e o Dunga ali não deixavam a bola passar. É, assim, assim é fácil ser goleiro, né? Bom, muito legal Mauro, parabéns aí por tudo que tu tens feito aí à frente da Federação Paulista junto com o presidente Reinaldo Te prepara bem cara, porque o futebol precisa de pessoas assim como tu Profissionais, corretos e que querem o bem do futebol Novas ideias, preparados isso aí tu tá sendo cara Então continua nessa estrada aí e muitas coisas boas virão para ti aí pela frente, tá bom? Grande abraço, muitas saudades aí dos nossos tempos que passaram, mas a nossa amizade ela fica sempre, tá bom? Grande abraço aí Mauro, grande abraço aí Denilson, Chico. Bom programa para vocês aí. Vale. Nossa senhora. Hesitava, <laughs> que cara espetacular, que, né, Denilson? Que, que é um ídolo, cara, né, velho? Nossa, o Tafarel é um, foi é um cara sensacional, é, impressionante, cara, impressionante. É, Só de ouvir é, ele é, ali, é, cara, como, ah. como é, é, cara, é muito louco, né? Você o Denílson, cara Quem deveria se emocionar é, é você e é, eu que estou me emocionando. Eu também, pô. É. pô caramba. Não, Porque tá... cara é um cara, é. ele representa é. muito, né, não, cara? Tá ele é um cara muito especial, assim, tá um louco. carinho grande, assim, uma pessoa maravilhosa, né, Denílson? Sim, é cara incrível. é espetacular, cara. Eu falo assim, na seleção, ele está ali com os roupeiros limpando a chuteira, ajudando o pessoal a carregar o material. Ele é o um cara... Ele é incrível. Ele é hein? incrível, cara. Ele é um cara espetacular. Gosto muito, né? E a gente se fala, assim, saco. saco, repetiu a Copa de 94. E a gente ficou, durante o jogo, trocando áudio. Ele mandando áudio para mim, eu mandando áudio para ele. Porque começa o jogo da Copa, ele me manda o áudio. Moron você não está bem, não. Você não está bem no te falando, é. você não está bem no jogo, não. Aí a gente começou a trocar áudio. Mas, enfim, é um cara espetacular, um ser humano incrível. É. assim Então, né, Denilson Você ganha a Copa, eu acho que é importante, claro. Mas... Esse tipo de, de depoimento vale assim, dentro né? do Ricardo é incrível. Né? É, o Tafarel, enfim, é um, é um ser humano, uma pessoa. Isso não tem preço, né? Obrigado, Chico Denilson. Obrigado. Isso é demais Calma, isso. Beijo, cara, Calma, galera. Te... Beijo pro tá Tafarel. Calma, que tem. Beijo, Tafarel. Obrigado, não, tá beijão, Tafarel. Obrigado, viu, você, tava... pô, você é demais, cara. Não, foi o goleiro, pô, eu com o Dunga não deixava chutar, <laughs> por isso que. <laughs> Sai que é sua, Tafarel. Tem mais <laughs> gente fala dele, pra falar. Fala, Chico. Falar do meu amigo e irmão. <laughs> Mauro Silva só me remete a coisas boas. Agradeço muito a Deus de Nossa. ter me dado a oportunidade de conviver com esse ser humano incrível, amigo de todas as horas, um cara com coração gigante. E eu que fui para passar três anos, que eu tinha essa ideia de passar três anos, mas os anos se passaram tão rápido. E sem dúvida nenhuma, Morinho foi muito importante. Eu terminei ficando cinco anos lá no, lá no Deportivo, junto com ele. Esse ser humano que eu amo muito. Meu irmão, saiba que você vai ter sempre o meu respeito, o meu carinho e a admiração por você. Você mora no meu coração. Você é merecedor de todas as homenagens. Te amo, meu irmão. Que Deus te abençoe, você e toda a sua família. Beijo, meu preto. Te amo. Esse Bebetinho, rapaz. Esse é, é duro. É duro, emocionante, esse, né? Esse é demais. Quem fala de coração, esse aí é uma coisa incrível, né? Bebeto é o que? Que ser humano, cara. É. Impressionante. Que é. impressionante. É, que muita amor luz, de pessoa, né? que muita é. luz, cara. É abençoado esse. Meu, assim, para mim foi uma honra jogar com ele, cara. Ele foi um dos maiores jogadores que eu vi na história do futebol, Denis. Tecnicamente espetacular. E ser humano é isso aí, é cara. Isso. Ele... É, manda, eu falo com ele, enfim, estive com ele agora na... Tava ali no jogo da Portuguesa, né? um abraço. Eu vi vocês dele, lá que, né? é, no Canindé. Adoro, eu também amo ele aí, porque <laughs> é um... É um... Uma pessoa assim que convivi com ele, com a família, é, é uma luz incrível. É, é uma paz, é uma né? Paz. Uma... E que coração, Denilson. Ele é, ele é muito boa pessoa, cara. Ele não É é um Acho coração gigante. Desse, de, desse, de todos esses jogos... Como é, Mauro, como é que é... Cara, você já é muito experiente, já viveu de tudo. É bom ouvir, assim, de uns caras, né? É, principalmente... que, que re... Como ser humano, né? É, que esquece não, o é... lado profissional de Bebeto serão... que todo mundo conhece, de tafarel. É legal é. ouvir não, isso Daniel, do lado eu... humano dos caras. Né? E você acho... vê que os caras falam com carinho é. de você, cara. Eu acho que é o que... Não merece não, mas beleza. Não, eu também acho que é demais. <laughs> verdade, cara. Bebetinho eu também amo ele. Tafarel, Ricardo, eu falo assim, a gente tem o grupo de 94, a gente Pô, Eu ia falar isso agora. A gente cara, esse fala, grupo de 94, é. A, é a gente lindo, nota um cara. carinho muito, é, muito grande lindo, entre cara. vocês, cara. Não, isso dele, eu te amo, meu preto, coitado. Ele é, é, um, ele é um amor, ele cara. É, manda ele mensagem, é emocionante. Tem um coração e, Chico, eu acho que é o que fica, Denilson. É o que você falou, é. cara. Isso vai muito além do título, vai além de vai tudo que além. a gente conquistou, cara. Esse, esse amor que a gente tem um pelo outro, assim. Mas é, é amor mesmo, né? Porque eu adoro ele, adoro o Betinho, adoro a Stephanie, o Matheus, a Denise. Pô, a família toda, cara. Convivi com eles, assim. Eu te encontrei com o Betinho vir desse tamanho no La Coru, e depois você encontra ele trabalhando e <laughs> ah. fala, Betinho, você lembra. Enfim, Denilson, obrigado. Isso, ah. enfim, é maravilhoso ter esse você tipo de, de homenagem, de reconhecimento. Vale mais do que qualquer título, do que Falta qualquer um coisa. Que isso, não brinca não. Não tem? Ah lá, não tem outro último? Pegadinha. Não, né? Pegadinho. Então tá. tá. Maurão, é, peraí, é, deixa eu, deixa eu, peraí, deixa eu... Dá licencinha que eu vou é, pegar. Aqui. Não, não, toda, toda. Assim, assim como eu fiz com o Ricardo Rocha e claro, com o Bebeto. Claro, Essa aí eu não posso tocar, Mauro. Essa ah, aí... tá, com a, tá com a luvinha branca aí, mano? Essa aí eu não posso tocar, essa aí Maurão, é só vocês. segura ela aí, fica com ela um pouquinho. Assim, a, da, da minha parte, é, primeiro agradecer a galera toda que tá aí acompanhando. E é um, enfim, um projeto nosso, né, Chico Garcia? A gente faz com muito prazer e uma satisfação muito grande. E tá contando com os amigos aqui, só só gente boa pa estão passando aqui pelo, pelo campo, né, do, é. do podcast Denilson Show. Ess, essas, essas mensagens é só um, uma pequena homenagem que a gente faz, porque eu sou repetitivo em relação a isso, porque a gente começa a jogar futebol muito cedo é, e automaticamente a gente meio que bate no peito e fala, poxa, eu vou cuidar dos meus. E às vezes a gente esquece, e às vezes a gente não ouve um muito obrigado, um valeu. E a gente faz tão com tanta naturalidade né? o nosso sacrifício, o nosso trabalho, para ajudar a mãe, ajudar o irmão, enfim, cuidar. Hoje eu sou pai de duas crianças maravilhosas e amo demais os meus filhos, a minha muito família, bom. e tudo que eu faço hoje é, é por eles. E eu fico imaginando você quando o atleta casado já com seus filhos. Hoje eu tenho esse mesmo sentimento e é muito, muito, muito legal. legal. Então. Eu queria te agradecer de verdade por você estar aqui com a gente. Pode ter certeza que agradeceu demais, engrandeceu demais o podcast. É, Chico Garcia, mais uma vez, obrigado. Agradecer Olha, ao, ao Sportbetes.io, patrocinadora Master, Casa 11, todo o time que está aqui, fazendo tudo com muito amor e levar um pouquinho de conhecimento, de profissionalismo, experiência de vida. Teve uma experiência profissional dentro de campo e está passando tudo isso agora na gestão da Federação Paulista. Antes de, de você falar, Mauro, eu queria que o Chico falasse também para deixar a última palavra com você, com esse troféu que eu acho que te, te traz uma, uma lembrança muito positiva. Maurão, obrigado. Eu, eu cada vez que, que, que alguém vem aqui, a gente tem tido sorte, talvez seja relativo, né? É. É, eu acho que eu acho que tem, tem muita coisa envolvida, mas a gente tem tido a bênção de ter aqui nessa, nessa mesa aqui só gente boa. Verdade. e cada, cada programa que a gente faz aqui é um sonho que eu realizo porque eu torci pelo tetra e torci pelo Penta. eu sou essa geração então eu estou aqui representando muita gente é, de jornalistas que estão começando de torcedores que, que são da minha geração e que acompanharam vocês e que e eu estou aqui tendo esse privilégio de estar tá dividindo essa mesa com dois campeões mundiais. então cara parabéns para vocês dois né mas como o denilson eu já falo isso para ele sempre né você que é o convidado é, é muito difícil cara encerrar uma carreira tão exitosa e continuar construindo um legado. É, e, e o que a gente vê em você é uma vontade de modificar o que tem que modificar, de manter aquilo que está bom, de, de mexer nas estruturas, de usar a tua experiência, a tua vivência, o estudo, o conhecimento. Cara, parabéns e obrigado por tudo que você fez pela gente. aí Não, Chico, eu que te agradeço, Chico e Denilson, pela, pelas palavras. Para mim... Uma honra de verdade estar aqui com vocês, Denilson. Agradeço muito o convite. Eu convivi menos que o Denilson, que eu convivi com o Ricardo, o Tafarel, o Bebeto. Mas eu acho que o amor e o respeito, a admiração que a gente tem, né, Denilson? É. Quando você convida, para mim, não é um convite, é uma convocação de verdade. Eu falo assim: Poxa. eu falo, não, eu tenho que ir, eu vou, né, Denilson? Porque, Denilso, porque é, é a mesma coisa que os meus companheiros aí, o pessoal Mauro, preciso de você. Eu falei, gente, estou indo aonde que é, me dá aí o lugar que eu estou chegando aí eu acho que a gente tem essa de apoiar os, os jogadores, os amigos, né? então parabéns para vocês aí pelo programa pode ter certeza que as pessoas que estão vindo aqui é por carinho, e admiração pelo trabalho de vocês, Chico. hoje vocês, É que vocês é difícil até de, de mensurar o que vocês são, o que vocês representam assim como comunicadores. assim vocês estão muito grandes, né? então para a gente é uma honra estar tá aqui, parabéns também e enfim eu acho que o futebol deu tanto para a gente, né? Dido? a gente vai Bastante. continuar trabalhando para tentar que o futebol possa transformar a vida de outras pessoas, de outros jovens, sabe, Chico? É isso que me motiva. Então, eu que agradeço pelo convite, pelas homenagens. É emocionante estar aqui com vocês. Parabéns. É só convidar que eu vou estar aqui quantas <laughs> vezes vocês quiserem. Obrigado, gente. Obrigado, gente. Grupo Vibra. Valeu, Esporte Bet. Valeu, Casa 11. Todo o time experiência. Muito obrigado. Mais um episódio. Segunda-feira que vem tem mais. Palmas para Silva. Obrigado. Beijo. É, Até a semana que vem. Valeu. Rincon, camisa número 8. Empata o jogo no Morumbi. Uma bela troca de passes do ataque. O colombiano Fred Rincón marcou este golaço. E o Palmeiras venceu o Ituano por 1 a 0. Com, com muita categoria, marca um belo gol, o primeiro dele no Verdão Sim, o rincão de frente para o gol, bateu gol Um reconhecimento, porque você o resto do futebol fica aquilo que você fez aquilo que você conseguiu para manter sua família, o resto é só é, isso é, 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 palavra bobagem.